hoje disparado, você vai ser vencedor e vai cantar. Eu sou abençoado. Eu sou abençoado por Deus. Eu sou abençoado. Mesmo que o inimigo não queira, eu sou abençoado. Eu sou abençoado por Deus. Eu sou abençoado. Seja dependente do amor e sua glória. Ele hoje vai mudar a sua vida e mudar sua história. Se abrir as mãos para a obra do Senhor, o devorador vai fugir disparado. Você vai ser vencedor e vai cantar. Eu sou abençoado. Eu sou abençoado por Deus. Eu sou abençoado. Mesmo que o inimigo não queira, eu sou abençoado. Eu sou abençoado por Deus. Eu sou abençoado. Eu sou abençoado por Deus. Eu sou abençoado, abençoado. Mesmo que o inimigo não queira, eu sou abençoado. Eu sou abençoado por Deus. Eu sou abençoado. Paz, tudo bom? Deus abençoe, viu? Amém. Tá aí, rapaz. Tá vindo aí. O que não veio? E aí, pelado, como é que você tá? Tudo bom? Liga pra ele, amor. Vai pra fila. Vai comer o seu, vai entregar comida. Adriano, me dê aí. Olha o pessoal de São Paulo, olha. A pão da vida de São Paulo, capital. Chega! Só tem pra você, olha. Vai chegar. Entendeu? Eu não posso pegar não, que eu perco. Depois você me dá. Depois. Agora não pode, eu tô filmando. Chico Thiago aí. A benção, a barulho. Pagar minhas contas, deixar tudo em dia aí, que eu dei o pessoal pra poder ir. A gente tem que ter tudo. Vai. Mas eu preciso andar doido, não, eu tô com fome, viu, pai? Deixa ele entrar aqui, deixa ele daí. Eita glória! Entregando o povo aqui. Fala ali pra pastora, fala pra ela.
deixar pegar esse aqui. Esse aqui. Tira aqui pra ele me entregar, viu, filho? São terceiros, ele não tava com a filha, não. Tiago, Tiago, Deus te abençoe. Você tem que ir. A verdade do A alegria dela está entregando. João, entrega dele aqui, ó. Mas tá esses aqui, mas não é só esse não. Tem mais duas praças aí que a gente passa. É. Mais duas praças. É, vai entregando os docinhos pra ele, pronto. Docinho aí, olha aqui a sobremesazinha, olha. A sobremesa que a irmã Fabiana trouxe de Recife, mais a mãe dela, olha. Tá vendo? Docinho. Abriu em dezembro agora, já foi inaugurado. Agora em dezembro. Pronto, Jessé, é ele aqui, Jessé, olha, é ele aqui, olha. Obrigado, eu te amo. Feliz Natal, bom novo também. Tá, com Deus, Deus abençoe. Sobremesazinha que a irmã Fabiana trouxe, mas a mãe dela, glória a Deus. Amor, era melhor entregar a sobremesa já. Dê para as irmãs entregar para eles a fila? É. Pastor Deus, é Deus. É Deus. Mas vai fazer Eu, em nome de Jesus. Com seus dois filhos. Eu creio. Mateus. É, Mateus, meu esposo Zé Carlos. Mateus tem um chamado. Eu creio. Mateus tem escrito Deus de ver, né? É, exatamente. Ei, é, mas deixa aqui tá muito tumultuado, viu? Mas a gente ora, não tem problema. Deus abençoe, viu? Vá com Deus. Não, não posso levar não, que eu perco. Se eu levar, eu perco. Qualquer papel que você me dá aqui, eu perco. Cada movimento hoje da festa da igreja, muita correria. Tem segunda-feira pra gente ver, viu? Na sexta-feira eu adoro. Outra hora nós vamos marcar outro dia para vocês irem, porque foi pouca gente, vamos levar mais, viu? Vai ali pro outro lado ali. És fiel em todo o tempo. Eu queria saber de crente. É por isso que a palavra de Deus diz que o amor de Jesus é irresistível. Meu pastor, tá vendo esse óculos aqui? É. Quando eu fui para Israel,
eu peguei um óculos dela emprestado, que eu não tinha, de sol. Lá no Mar Morto, eu perdi o óculos dela. Aí as meninas procurando, nós mergulhava e o óculos afundou. Eu com essa gordura todinha, eu mergulhava e o óculos afundou, pastor. Aí todo mundo procurando, eu disse, não, eu tô boiando e esse óculos afundou. Deus tá fazendo alguma coisa. Morreu a velha Valdenice aqui hoje. No outro dia, meu pastor, eu não sabia o que eu tava profetizando. No outro dia, a gente foi pro túmulo de Lázaro. Quando estava lá louvando, ressuscita, na lojinha de frente eu vi o óculos. E aí o senhor vai comprar o óculos para ela. Aí eu fui lá e comprei o óculos, esse aqui. Aí eu falei, eu vou comprar esse óculos porque aqui, sai para fora, Valdenice, tu ressuscita hoje. Eita, glória! Meu pastor, eu entreguei a ela, ela disse, para que você comprou óculos de leite? Quem comprou para você? Eu falei, não, porque Deus mandou eu comprar que vai lhe dar a visão de águia. Primeiro culto da Pão da Vida, ela aceitou Jesus em São Paulo. Eita, glória! Primeiro batismo desse casaco. Primeiro batismo nela salva. Já. Mas e hoje, a primeira vez que eu vim pra Mossoró, ela vem mais eu. Glória a Deus. Deixa eu ver como é que tá aqui, deixa eu ver aqui. Ei, vamos pro ônibus, que a gente vai lá pra outra praça. Vamos fazer o seguinte, se sobrar a gente volta aqui, porque senão falta lá na frente. Sobre aquele negócio que eu falei, você sobre a bolsa. Tá, você não foi pra festa lá? Eu vim pra cá, eu sou desse cara aqui. Ah, pois o ônibus esperou, foi muito aí, passou aqui, passou lá. Mas a sua bolsa tá guardada, não preocupe não, vamos. Deus é grande. Deus te chamou para uma obra de muito amor. Muito amor. Para você amar verdadeiramente. Chico, vamos deixar o homem continuar, que o homem vai embora também. Deixa o homem continuar e vai para casa. Como é que você está? Vamos, meu filho. Onde vai continuar? Não, eles vão parar aqui, a linha de chave. É? Que a minha pronto, tá vi. Certo. Pronto, tá bom. Mas eu vou continuar até a praça ali. Vai. Bom. Olha só aqui nessa área. Minha mãe me sentou hoje de manhã, e ela pediu uma água. Ela vai chorar. Pai Santo, Deus amado, consagra esta água a ti, Deus. A água é símbolo do teu Santo Espírito. Nós consagramos esta água e pedimos que o Senhor a santifique com o teu poder, Deus. Derrama a tua unção sobre ela. Que seja uma água que será usada para a glória do teu nome, para curar, fazer milagres e maravilhas. Eu já agradeço, em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Deus abençoe, viu? Vamos seguir. Bora, Nil. Vamos. Ela é a mãe dela. A mãe dela deve ser doce. É, a Fabiana e a mãe dela trouxeram essa sobremesa, trouxeram pano de prato. É, bênção. É, mostrei ali, né? Mostrei. Do outro lado, né? Dela até o centro. É, pessoal de São Paulo, capital, da Igreja Pão da Vida de São Paulo. Felizes, emocionados, né? Cheios da presença de Deus, glorificando o nome de Jesus. Já choraram na casa do Pai, choraram na fazenda do Pai. Foi uma emoção grande, né? Sentindo a presença de Deus. Aí eu estava falando para Adriano aqui, eu digo, olha, quando você consagra um lugar a Deus, aquele lugar passa a ter uma energia, se é que assim podemos dizer, porque na verdade essa energia chama-se unção. Passa a ter uma unção de Deus. Então quando as pessoas pisam naquele lugar, elas já são impactadas, porque é um lugar santo consagrado a Deus. Tudo que você consagra a Deus vai sentir um efeito muito positivo na vida das pessoas. Olha aqui, mais gente pegando aqui, olha. Eu dou
calcinha. Vê mais aí, irmão. Chega lá, você desce pra entregar, amor. Ei! Docinho pra você, ó. Deus abençoe. Fabiana deve estar acompanhando a gente no caminho dele. Não, mas então ela está vendo depois, ela está vendo. Jesus em primeiro lugar. Renovando a energia, trocando emoções, trazendo de volta a alegria em nossos corações. A qualquer hora do dia, seja qual for a sua, nossa rádio será a sua melhor companhia. Rádio Pão da Vida. O som da vida. A primeira. A primeira em seu coração. Vem sempre comigo, numa só sintonia. Nossa rádio será a sua melhor companhia. Nossa rádio será a sua melhor companhia. Rádio Pão da Vida. O som da vida. A primeira. A primeira em seu coração. Você aí, estava procurando uma rádio para louvar a Deus? Então você está na rádio certa. Rádio Pão da Vida. Jesus em primeiro lugar. Eita glória! Povo lindo de Jesus. Povo amado, povo abençoado, povo santo, povo escolhido. A paz do Senhor Jesus Cristo, povo de Deus. A partir de agora, conectados com os altos céus para dar glória, para glorificar, para exaltar o nome daquele que vive e reina para sempre. Ele é Jesus Cristo. No ar, mais um culto no seu lar. A direção geral é do Espírito Santo, apresentação do pastor Chico Chagas e da pastora do Jesus é lindo! Lindo! Lindo, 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 lindão. Bom dia, pastor, Pai do Senhor. Pai do Senhor, povo de Bom Deus. Bom dia a todo o povo de Deus, povo que é lindo, amado e abençoado e que nesse dia também glorifica o nome santo do Senhor, se alegra na sua maravilhosa presença e anuncia as suas obras maravilhosas. Deus te abençoe em Cristo, aí na sua casa, no seu trabalho, nos seus afazeres, em todas as suas decisões. Você é canal de bênção, então hoje também você envia esse link, compartilha, abençoa mais vidas. Somos felizes com o Senhor nessa comunhão com os nossos amados irmãos, na presença do grande, do poderoso e do fiel. Estamos aqui ao vivo no Culto Lar. Muito bem, amados, nós estamos ao vivo, estamos entrando um pouquinho atrasado aí, mas estamos ao vivo, glorificando, exaltando e bendizendo o nome de Jesus. Vai compartilhando, vai chamando o povo para adorar e agora eu chamo todos para orar. Ore comigo e com a pastora Ângela, igreja. Santo Pai, eterno e poderoso Deus. Paizinho querido, Deus amado, nós queremos agradecer, Pai, por mais esta oportunidade de estarmos aqui na Tua presença. Sim, Deus, de fazermos aquilo que nós mais amamos, falar da Tua palavra, ensinar a Tua palavra, falar da Tua misericórdia e do Teu amor, meu Pai. Pai, nós pedimos
Que o teu Santo Espírito tome este culto no lar em suas mãos e que leve ele, Deus, em direção a corações que estão cansados, tristes, abatidos, precisando ouvir a tua voz, Deus. Leva, Deus, pelas ondas sonoras da Rádio e TV Pão da Vida, a tua mensagem. E fala a esses corações para que se alegrem. Deus, renova as promessas. O que nós mais precisamos é ouvir a tua voz. É saber que o Senhor está no controle das nossas vidas, Pai. Pai, nós queremos pedir que o Senhor abençoe poderosamente nossas moderadoras e moderadores, nossas ovelhinhas amadas em todos os cantos da terra. Que o Senhor abençoe poderosamente, Deus, os dizimistas, os ofertantes, teus filhos e filhas que com amor no coração mantêm a tua obra avançando, crescendo. Deus, dá a teus filhos e filhas que nos ajudam, Deus, a recompensa em prosperidade, em saúde, em felicidade. Abençoa, Deus, a todos que têm votos e propósitos com a casa do Pai, com a igreja Pão da Vida. Abençoa, meu Paizinho querido, meu Deus amado, todos que estão, Senhor, conosco para fazer esta obra, que é uma obra Tua, é uma obra do Teu coração. É isso, meu Pai, que nós pedimos e já agradecemos. No santo e poderoso nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Amém, igreja. Amém. Que sábado abençoado, Jesus. Que sábado lindo. Que sábado que está aqui, cheio da energia do Espírito Santo, da presença desse Deus triuno. Eita glória. Alô, Tatiane, como é que você está? Alô, Maria Denis, que estão aqui conosco no Instagram. Alô, Renatinha Sofre, beijo no coração. Alô, Jane Silva, lá em Londres. Sinara Carneiro, em Portugal. Um abraço a Índia de Gilson, em Salvador, Bahia. Um abraço a Elis Regina, que está conosco em Santa Bárbara do Oeste, São Paulo. Fabiana Maria, que está conosco lá em Recife. Deus abençoe. Alô, Marilene dos Santos, nos Estados Unidos. Alô, Edileus Inversão, em São Francisco do Conte, na Bahia. Eita, povo abençoado. Renata também está em São Paulo, né? Glória a Deus. Um abraço a Givanildo. A Edneide, lá nos Estados Unidos. A vovó Aparecida, a vovó Joelice. Alô, Mimil Peixoto. Olha aí quem está com a gente aqui. Ô, Mimil, ô, Mimil. Beijo no seu coração, Mimil. Mimil é gente boa, é gente de lado. Casado com uma mulher linda. A mulher que Deus colocou na vida dele. Deus abençoe, Mimil, a sua vida. Eita Deus! Alô, Érica Borges, no Paraná. Alô, Patrícia, Renato. E a irmã Marília, que está acompanhando a gente na China. Deus abençoe a vocês poderosamente. Um abraço à irmã Tereza, lá na Austrália, ligadinha com a gente aqui. Alô, Wanda Abreu, em Brasília. Alô, Amória Félix, Carla Santos, Sinara Carneiro, Irmã de Cascais, em Portugal. A Pão da Vida está no mundo inteiro, levando a palavra de Deus. Estamos operando em 9 plataformas digitais. Vamos ligar o aplicativo aqui, pastor. O aplicativo está desligado, não pode ficar desligado. Agora são 3 aplicativos que eu vou ligar agora, ó. Pronto, a partir de agora estamos transmitindo também por 3 aplicativos. Leone Roseira. Alô, Heloísa Souza. Deus abençoe. Em Morro Doce, São Paulo. Eliane Mazeica. Paulina Machado, Jussara Fielski. Alô, Jussara Fielski. Vai colocando aí de onde você é, de onde você acompanha o culto lá. Vamos. Coloca assim, eu sou de Mato Grosso, eu sou de São Paulo, eu sou da Bahia. Alô, Kenia Moreno, Eliane Mazeca, Banda Oliveira, Banda Oliveira, Salvador, Bahia. A Jusclei está dizendo, manda alô pro Pedro Henrique, aqui em Salvador, pastor, ele tem 7 aninhos, ama o culto no lar. Ô Pedro Henrique, príncipe, Deus abençoe. Costa. É o encontro da alegria, alô, Silvana Tavares. Cátia Mônica. Eunice Pontes, Kátia Mônica, Eita Deus, Maria alô, Sônia Inácio, em Pirassununga, estado de São Paulo. Cássia Rocha, alô, Leodiana Santos,
Paula Regina, povo de Santa Helena de Goiás. Deus abençoe. Eita, Deus poderoso. Maria Tereza. Abraçar com carinho. Querida Norma, Pai Senhor. A Ana Rosa Rezende, que está aqui com a gente no Facebook. Estamos transmitindo pelo Facebook do Pastor Chico Chagas e o Facebook da página da Rádio TV Pão da Vida. Alô, Lavanderia Real, sim. Deus abençoe vocês aí. Alô, Aldenice Dantas. Alô, Márcio Pádua. Deus abençoe sua vida, Márcio. Alô, Maria Otosson na Suécia. E Otosson. Alô, Mãe de Dois. Mãe de Oi, Leandro Jackson. Hoje nós, alô, Marla Maíra. Tudo bem, Josiana? Uma Edna. Ai, Senhor. Querida Silvana Lima, irmão do interior de São Paulo. Um abraço carinhoso para a irmã Érica. Érica, a Clébia Sobrancelha, top das galáxias. Irmã Érica, que estão conosco ligadinha aqui. Deus abençoe. Vamos entrar com a mensagem. A mensagem do dia de hoje é uma palavra tremenda, irmãos. Um momento muito especial da vida de Moisés. Moisés estava no deserto conduzindo o povo. E os irmãos sabem, porque os irmãos conhecem a história e sabem que quando Moisés subiu ao Monte Sinai para pegar as tábuas dos 10 mandamentos que Deus estava estabelecendo para o povo dele, Moisés estava lá ainda enquanto Deus ditava para ele os mandamentos. Deus disse: desce lá Moisés, porque o povo já fez um bezerro de ouro. E Moisés desce, com raiva quebra as tábuas, e Deus manda ele fazer as tábuas de novo. Lourdinha Souza, um grande abraço. E naquela hora Deus conduz o povo dele pelo deserto, alimentando, fazendo brotar água da rocha, nuvem protegendo do sol, a coluna de fogo aquecendo o frio da noite. E mesmo assim o povo ainda tentava se desviar. Aquele povo, irmãos, estava acostumado a adorar deuses, a adorar o homem. Eles adoravam a Faraó. É, porque estavam lá 430 anos no Egito. Alguns estudiosos dizem até que era 470 anos. E eles estavam a ter o Faraó como o filho do Deus Ra, o filho do Sol. E aquele povo estava acostumado à idolatria, porque ele foi um povo que nasceu do povo de Deus, mas foi com o tempo se desvirtuando. Mas existia ali no meio deles, pastor Anjos, um remanescente que clamava a Deus, que não abria mão de Deus, como Josué, Num, seu pai, e os demais, o próprio Arã, a Miriam, irmão de Moisés. E a palavra diz que Deus com mão forte tirou eles lá do Egito e levou para o deserto. Levou para o deserto. Entenda que quando Deus levou eles para o deserto, tinha no coração de Deus um propósito: vou levar eles para um lugar que não tem nada. É só areia, só sol, frio de madrugada. E Deus colocou ali a coluna de fogo, colocou ali a nuvem dele e fez brotar água da rocha e alimentou eles no deserto, que Deus estava dizendo assim: agora é uma nova história. Agora vocês vão saber quem é o Deus de vocês. Só que aquele povo, mesmo assim, ainda insistia, alguns, em adorar imagens, em estabelecer para si santos, outras coisas que eles queriam. E chegou uma hora que Deus disse: Moisés, esse povo tem a cabeça dura demais, Moisés. Moisés, olha, eu vou dizimar esse povo. Deus estava dizendo literalmente: eu vou matar eles tudo e vou levantar de você uma nova nação. Só que quando Deus disse isso para Moisés, Moisés, se fosse movido pelo egoísmo humano, talvez tivesse dito: tudo bem, Senhor, pode matar tudo em mim, é tudo teimoso. Mas Moisés disse: não, Senhor, o Senhor não pode fazer isso. O Senhor não pode fazer isso. O Senhor tirou esse povo lá do Egito, trouxe para cá. O que é que vão dizer do Senhor? Vão dizer que o Senhor tirou o povo do Egito para matar no deserto? E eu entendo que quando Deus leva a gente para o deserto, não é para matar, é para nos edificar, nos fortalecer. E Moisés clama assim a Deus. E Deus diz: Moisés, então vou fazer o seguinte, olha, tudo bem, você está pedindo para não matar eles, eu não vou matar não.
Eu estou aqui fazendo um diálogo bem comum para ficar com melhor entendimento, entendeu? Não vou matar não, Moisés, mas tem uma coisa também. Eu não vou. Eu não vou mais com vocês. Eu vou mandar um anjo. Aí Moisés faz a mais bela oração do deserto, dizendo: Senhor, se o Senhor não for conosco, não nos faça sair daqui. Pode nos matar. Eu morro junto com eles. Moisés era naquela hora uma tipologia de Jesus Cristo. Estava dando a sua vida pela vida do povo. E Deus se agrada e diz: Moisés, gostei do que você falou, da defesa que você está fazendo do povo. Eu não só irei contigo, mas darei vitória sobre todas as nações. E vou com você, Moisés, para te dar descanso. Olha a palavra de Deus. Eu vou com você para te dar descanso. Deus compreendia que Moisés estava cansado. Cansado da opressão, cansado de ver aquele povo relutando ainda, lutando contra Deus. Só que Moisés era um homem sábio. Quando Deus disse isso, Moisés então pede a Deus para ver o rosto dele. Senhor, me mostra a tua glória. Ele estava dizendo: me mostra seu rosto, eu quero lhe ver aqui, olha. E Deus disse: não, Moisés, você não pode me ver não, senão você morre. Mas Deus estava tão sensibilizado pelas palavras de Moisés, que Deus disse: eu vou te esconder aqui na fenda dessa rocha. A fenda da rocha era um buraco aberto daquela serra, naquela rocha. E vou passar aqui de banda para você me ver. E você imagine Deus pegando Moisés assim, enfiando naquela fenda assim, e passando aqui de lado. E Moisés contemplou a presença real de Deus. Já não era mais Deus numa sarça ardente. Já não era mais Deus manifestado nas 10 pragas do Egito. Agora era Deus pessoal na vida dele. Era o Deus que compreendia que o que mais agradava a Moisés era a presença dele. Era o Deus que estava sabendo que Moisés tinha dito: se o Senhor não for conosco, nos deixe morrer. Ele estava dizendo: Deus, se o Senhor não estiver comigo, eu prefiro morrer. Para que viver sem a tua presença? Para que viver sem o teu olhar? Para que viver, Senhor, se o Senhor não está olhando para mim? E Moisés, a Bíblia diz que era o maior profeta de todos, foi Moisés. Moisés só perde para Jesus Cristo, o grande homem que Deus levantou com 80 anos de idade para uma missão. Depois da missão de Jesus, foi a missão mais árdua da Bíblia, conduzir quase 3 milhões de pessoas no deserto. Mas Moisés sabia, porque se o Senhor estiver aqui, Deus, não falta água, não falta pão, não falta a sombra do dia pela tua nuvem e nem o aquecer da noite pela tua coluna de fogo. Nós sem ti não somos nada, Deus. E Moisés passou a ser um exemplo grandioso. E lá na frente Moisés recebe uma outra lição grande de Deus. Quando Deus manda ele falar com a rocha em Meribá, e Moisés chega lá naquela hora e Moisés fala com a rocha, mas a maneira como ele falou, Moisés estava com raiva do povo. O povo estava reclamando, estava murmurando. Como a rocha não brotou água na hora, ele disse: vou resolver do meu jeito. E bateu na rocha. A água jorrou. Mas por causa disso, Deus não permitiu ele entrar na terra prometida, mas mandou o anjo buscar ele e levar para o céu. Deus estava compreendendo que naqueles momentos difíceis da vida de Moisés, ele não glorificou a Deus. E eu entendo com essa palavra, pastora Ângela, que mesmo nos momentos difíceis nós temos que glorificar a Deus. Ele era para ter falado mansamente com a rocha. Ele era para ter dito para aquele povo que aquela rocha era o próprio Deus.
o Deus que emana água, o Deus que traz o pão, o Deus que sacia nossa fome, o Deus que cuida das nossas famílias, o Deus que nos sustenta. Meu Deus, quantas pessoas não estão aqui agora ouvindo este culto no lar? Quantas pessoas não vão assistir nas próximas horas, nos próximos dias, esse culto no lar? Que já não era mais nem para estar aqui, irmãos. Eu sou um deles. Que não era para estar mais aqui. Que a morte andou tão perto. Mas grandes foram os livramentos de Deus, assim como Deus livrou o povo dele no deserto, das serpentes, dos inimigos de Israel. Deus nos livra cada dia. Eu fico olhando, irmãos, e fico pensando, Deus, quantos deveriam estar agradecendo o Senhor todo dia, Pai? Porque o Senhor os livrou da pandemia, da Covid, os livrou de tanta coisa que poderia ter acontecido para destruir a vida deles, mas o Senhor, às vezes não tem, Deus, a gratidão desse povo, que deveria já amanhecer o dia dizendo, Deus, obrigado por mais esse dia. Obrigado porque com o Senhor me deitei e com o Senhor acordei. A gratidão a Deus faz toda a diferença. Moisés era grato demais a Deus. Moisés saiu do palácio de Faraó, foi pastorear ovelhas do seu sogro nas terras quentes de Midian, e ele não reclamou. Ele não reclamou. Olha a mudança de vida de Moisés. Moisés tinha tudo no palácio, mas ele abriu mão daquele tudo para ser quem ele era. Então, para eu ser crente, para você, meu irmão, minha irmã, ser crente, para a pastora Ângela ser crente, às vezes nós temos que abrir mão de tudo. E às vezes temos que abrir mão do prazer do pecado. Abrir mão daquilo que nós gostamos, mas que não faz Deus se sentir prazeroso conosco, sentir prazer na nossa pessoa. Moisés abriu mão da sua esposa, dos seus filhos, e foi para aquela missão, depois de uma idade tão avançada, aquela missão tão árdua, aquela missão tão difícil. Então, muitas vezes, nós temos que ser uma espécie de Moisés, pastora. Abrir mão das coisas para poder estarmos perto de Deus, vivendo as maravilhas que Deus tem para realizar em nossas vidas. Aí sabe o que aconteceu? Depois que Moisés morreu, o diabo queria o corpo dele. Por que o diabo queria o corpo dele? Para sepultar o corpo dele num canto perante o povo, para o povo saber que ali era a sepultura de Moisés, e o povo iria adorar Moisés, que aquele povo estava acostumado a adorar as coisas no Egito, iam adorar Moisés e não iam caminhar para a terra prometida, para a terra que emana leite e mel. Você sabe o que é que eu entendo com isso também, pastor Ângela? É que muitas vezes o diabo coloca coisas no meio do nosso caminho para ver se a gente para a nossa caminhada com Deus, para adorarmos coisas que não têm valor. Moisés, no corpo de Moisés não tinha valor. Tinha a história dele para o povo. Deus manda o arcanjo brigar com o demônio e pegar o corpo dele e levar para o céu, simbolizando que aqueles que caminham com Deus têm um lugar reservado na morada de Deus. Que essa mensagem possa ter falado ao seu coração. Tem muita gente que pergunta, eu estou sendo crente, e aí? E aí? Que, será que vale a pena isso? Vale, meu irmão, vale a pena. Essa vida aqui na terra, ela é muito curta, ela é muito passageira, e o que vale a pena é a eternidade. E a pergunta é, onde você quer passar a eternidade? Nós, crentes, queremos passar a eternidade ao lado de Jesus Cristo, ao lado de Jesus, contemplando a face adorada de Deus. Nós queremos passar a eternidade podendo visitar a árvore da vida, contemplar a coroa de salvação na cabeça de cada um dos nossos irmãos, e não no fogo do inferno, que irá queimar dia e noite sem parar, tormento total. É por isso que vale a pena a renúncia agora para ter o galardão depois.
pastor Ângela. Glória a Deus. Quando a gente vê Moisés dizendo, não, se o Senhor não for conosco, nem nos faça sair daqui, ele dizendo, eu quero entrar na terra prometida, eu quero a bênção, mas desfrutar da bênção com a tua presença, Senhor. É o que a gente costuma ouvir, né? Querer mais o abençoador do que a bênção. Deus é fiel. Enquanto o pastor ministrava, eu me lembrei que quando nós estávamos indo para Fortaleza para pegar voo e, né, o nosso roteiro era a nossa viagem para Israel, eu fui com a missionária Adriana Karina, o esposo dela, irmão Alex, né, minha família e a irmã Thaisa. E no meio do caminho, enquanto a gente conversava e louvava e toda aquela alegria e gratidão ao Senhor, e ao mesmo tempo aquela expectativa, nossa, nós vamos para a Terra Santa e tal, de repente nós paramos e falamos, bom, vamos aqui pedir ao Senhor uma palavra, né? E a palavra que Deus nos deu foi essa. E a gente dizia, não, Senhor, a gente quer ir para a Terra Santa, a gente quer ir para Israel. Mas a gente quer isso se o Senhor for conosco. Se o Senhor não for conosco, não deixa nem nós sair daqui de Fortaleza. Não deixa a gente prosseguir a viagem. A gente estava dizendo, a gente quer muito isso. É uma maravilha. Mas do que adianta se o Senhor não for conosco? Como que nós vamos desfrutar de algo se a gente não tiver a sua companhia, se a gente não tiver a sua presença? Glória a Deus. E é incrível como Moisés, ele pede a presença de Deus. Ele não abre mão da presença de Deus. Uau, a presença do anjo. Uau, maravilha. Ele está dizendo, não, Senhor. Mas o anjo é anjo. O Senhor é o nosso Deus. Eu quero é o Senhor, não abro mão da sua presença. O que ele estava dizendo é, por mais que algo seja incrivelmente poderoso, maravilhoso, sobrenatural, nada se compara com a sua presença. Eu não tenho como substituir a sua presença por nada. E o que nos chama a atenção é a maneira como Moisés fala. Oh Deus, o que Faraó vê que nós achamos graça aos teus olhos é o fato do Senhor ir conosco. É o fato de o Senhor andar conosco. É a sua presença que mostra que nós alcançamos graça aos teus olhos. É o Senhor andar conosco. Aleluia. Sabe, o nosso Deus, ele nos compreende e ele sabe exatamente o que nós sentimos e o que nós precisamos, a maneira que nós desejamos algo, a sinceridade do nosso coração. E bem, o mesmo Moisés, o mesmo servo de Deus que intercedia pelo povo, era o mesmo Moisés que outras vezes se chateou com o povo, se irou com o povo, estava se sentindo cansado. Percebam, nessa passagem, Moisés se coloca como o intercessor, claro, como por muitas vezes intercedeu e através da sua intercessão, Deus não pesou a mão sobre o povo. Mas a gente vai ver, por exemplo, em Números 11, o momento que Moisés está tão cansado, que ele começa, o Moisés que intercedeu por esse povo, agora diz assim, e esse povo é meu, foi eu que gerei esse povo, esse cargo é pesado demais para mim. Ele diz, por que fizeste mal a teu servo, por que não achei graça aos teus olhos, que puseste sobre mim a carga de todo este povo? Aí diz, concebi eu porventura todo este povo, gerei-o eu para que me dissesse que eu o levasse ao colo, como o aio leva o que cria, a terra que juraste a seus pais. O povo estava, mais uma vez, murmurando, e Moisés vai dizer, de onde teria eu carne para dar a todo esse povo? Porque ficam chorando contra mim, dizendo, dá-nos carne a comer. Pensa aí, pastor. Eu fiquei imaginando assim, hoje a gente conversa com as pessoas, e muitos pais de família dizem assim, não, para mim tá bom dois filhos. É. A carga é grande, irmã. A gente se preocupa com o mantimento, com as providências, com o que não pode faltar para os nossos filhos. Então tá bom só isso. Aí imagina um homem assumir toda essa responsabilidade e sair carregando essa ruma de gente.
Pra onde? Pra onde não tem nada. Pro deserto. Como é que você faz isso? Confiando no Deus da providência. Confiando no Deus que te sustenta aonde você estiver. A Deus dizendo, eu posso levar vocês para onde eu quiser. Porque a garantia do sustento de vocês é a minha presença. Então, para onde é que eu vou levar vocês para vocês aprenderem isso? Para aprender a ser dependente, para provar os vossos corações, para vos humilhar e saber o que está em vossos corações? Para o deserto. Porque é no deserto que a gente aprende a depender de Deus. Não tem nada. De onde é que vai vir? Quero isso, quero aquilo. Não tem de onde vir. Não tem como comprar. Através das providências do Senhor. E esse Moisés que leva o povo confiando na palavra de Deus, na promessa de Deus, é o mesmo que agora está desse jeito. Dizendo, eu sozinho não posso levar todo esse povo. Porque esse povo é muito pesado para mim. Pensa aí, pastor. O mesmo Moisés que está dizendo para o povo, não se preocupe não. A gente vai para o deserto, mas não vai faltar nada. Agora é o mesmo que está dizendo. Como é que eu vou fazer esse povo? É demais. Como é que eu vou sustentar esse povo? Sabe o que eu entendo com isso? Que às vezes a gente está tão cansado. E às vezes a gente que já lutou tanto. Talvez hoje seja você dizendo assim, Deus, eu já lutei tanto, eu já intercedi tanto. E essa criatura não entende. Não se volta para o Senhor. Daqui a pouco o seu cansaço faz você achar que é você que está providenciando, que é você que está carregando. Você não conseguiria, você não suportaria. Você entende aí? Que o que você está levando, o que você diz que é carga para você, você nem suportaria se não fosse Deus com você. E Deus entende o nosso cansaço de tal maneira. Ó, Moisés vai dizer assim, e se assim fazes comigo, mata-me logo, eu te peço. Olha aí. O homem que estava pedindo para ver a glória de Deus, não nos abandone, porque eu confio no Senhor, eu quero a sua presença, agora está dizendo, me mata logo. Estava dizendo, se... Moisés que lá atrás estava dizendo nessa passagem do Êxodo 33, se acho graça aos teus olhos, o teu povo encontra graça aos teus olhos, então vai conosco, caminha conosco. Aí agora ele está dizendo, se acho graça aos teus olhos, não me deixes esse mal, me mata logo. Irmãos, como Deus é misericordioso, como Deus nos compreende. Eu sei que tem pessoas hoje aqui que estão dizendo, sim, Deus, eu sei das tuas providências, eu sei de tudo que o Senhor faz. Eu olho para trás e vejo como o Senhor nos sustentou, mas hoje eu estou cansado. Esse cargo é pesado demais para mim. O que Deus faz aqui? Deus não está dizendo, como é que pode, Moisés? Quem é você para dizer que está cansado, rapaz? Se não fosse eu, você não tinha saído nem do lugar, não. Deus entende, Deus vai dizer, agora... Ajunta-me 70 homens dos anciãos de Israel, de quem sabes que são anciãos do povo e seus oficiais, e os trarás perante a tenda da congregação, ali se porão contigo. Deus começa a dizer, eu descerei e ali farei contigo, e tirarei do espírito que está sobre ti, e porei sobre eles. E aí? E eles contigo levarão a carga do povo, para que tu sozinho não o leves. Eita, que coisa linda, pastor. Deus chamou, foi Moisés, para ser o libertador do seu povo, para tirar o seu povo da escravidão terrível do Egito. A comissão foi para Moisés, a ordenança foi para Moisés, o chamado foi para Moisés. Deus enche, Deus mostra, fala como é que vai fazer, dá os sinais, coloca Arão do lado, mas daqui a pouco o Senhor está dizendo, vou levantar mais homem para te ajudar. O tempo se passou e Deus, acredite, Deus não olha para a gente vendo a nossa estrutura diferente do que ela é, pastor. O salmista diz, o Senhor conhece a minha estrutura, sabe que eu sou pó. Deus conhece a tua estrutura, irmão. Deus conhece a tua estrutura, irmã. Não pense que Deus vai te esmagar. Aí Deus diz, é muito tempo mesmo, viu, Moisés? Que você está aí, meu servo. Eu te entendo. Deus não olha pra gente olhando pra gente que a gente é super-homem, porque ele sabe que a gente não é Deus, Deus é ele. Deus olha pra gente sabendo, é frágil, precisa de mim, conta comigo. Aí o Senhor, pronto, vou levantar aqui aqueles que vão te ajudar. Que coisa linda. Moisés poderia ter falado mansamente e ter dito, olha Deus, eu tô muito cansado.
me ajuda, coloca um povo aí pra me ajudar. É. Não, ele tá chateado, ele tá desabafando, mas Deus entende, Deus diz, pois pronto. Eu vou derramar sobre estes essa capacitação também do meu espírito que está sobre ti, eu porei sobre eles e eles vão te ajudar. Você não vai caminhar sozinho, você não tá sozinho. Aí talvez você diga, o que que o cansaço faz com a gente, pastor? Porque numa hora dessa, era, se Deus não fosse bondoso, misericordioso, ele ia dizer, como é que você diz isso, Moisés? Você não precisa de ninguém, você só precisa de mim. É. Né? Quantas coisas você já viu eu fazer, meu filho? Acalma um pouquinho aí, para e pensa, não, Deus disse, pois tá certo. Que Deus bom, irmãos. E aí Deus fala que vai trazer o mantimento pro povo. O povo tá pedindo carne, pois vai ter carne. Aí o Senhor diz, vou dar carne, eles comerão. Não é só um dia, nem dois, nem cinco, nem 10 dias, nem 20 dias, mas um mês inteirinho. Aí aqui agora é o Senhor chateado. Até vos sair pelos narizes. Mas Moisés ainda está tão cansado que ele vai dizer 600 mil homens de pé, Deus. É este povo no meio do qual eu estou. E o Senhor está dizendo que vai dar carne para esse povo todinho, um mês inteiro. Pensa aí, pastor, o que o cansaço, a tristeza, a nossa chateação, a nossa decepção, a nossa luta que muitas vezes a gente não vê a pessoa entendendo, não vê o resultado que a gente queria, não vê algo progredindo, o que faz com a gente? O homem foi usado, viu o mar abrir, viu a água sair da rocha. O Deus de toda a providência, roupa que não envelhecia, calçado que não se desfazia, e agora está dizendo, o Senhor está me dizendo que vai dar de comer para esse povo todinho. Vai dar carne, não é só um dia, é um mês todinho. Sabe aquela dúvida que vem, Deus sabe que não é por mal, não é a maldade, não é duvidando o poder de Deus, é o momento que está vivendo. Aí é lindo esse versículo aqui, ó, 23, que diz assim, porém o Senhor disse a Moisés, seria, pois, encurtada a mão do Senhor? Agora verás se a minha palavra te acontecerá ou não. Eita glória! Deus estava dizendo, Moisés, você já viu muita coisa acontecer, você já viu muito milagre. Eu sou fonte, eu faço é jorrar. É derramando e tendo mais, é derramando e tendo mais. Minha mão não encurtou, nada mudou, eu continuo o mesmo. Não é eu derramando algo e por isso diminuiu a minha força, o meu poder, o que eu tenho. Meu Deus, irmãos. Eu fico maravilhada, sabe, com as coisas de Deus que eu disse, Senhor, Tu és bom demais. Porque se fosse nós, pastor, nós, ser humano, do jeito que nós é, eu tinha olhado para Moisés e tinha dito, como é que é, rapaz? Você está duvidando do meu poder? Depois de tudo que eu fiz, que você viu, que eu te usei, pois agora eu vou deixar vocês sem comida. Não, Deus disse, meu. Deus entende, irmãos, as nossas lutas, as nossas fraquezas. Você quer amigo melhor do que esse Deus? Me diz aí se você tem alguém melhor para você contar do que com esse Senhor, que entende as nossas doideiras. É mesmo, hein? Que eu tinha dito para Moisés, se fosse eu do lado do Moisés, né? Fosse o Josué do lado do Moisés, você tem certeza que você está falando isso para Deus? Você não tá bem, não? Calma, calma. Cuidado com o que você vai falar. Mas Deus é bom demais. Oh, irmão. Você hoje amanheceu pedindo ao Senhor bênção? Pedindo a Deus para cumprir, para te levar para a terra, para você contemplar, pisar, viver, desfrutar. Maravilha, não tem problema. Ele é o Deus ajudador, o Deus abençoador, o Deus que quer nos ver bem, que tem planos de paz, que ama abençoar os seus filhos, que é rico em perdão e tem prazer na misericórdia. Se amanheceu pedindo a Deus, Deus faz alguma coisa, Senhor. Eu preciso de um milagre. Eu preciso ver as coisas acontecendo. Eu preciso ver mar se abrindo. Eu preciso de tudo isso, porque meu deserto é grande. Eu quero, Senhor, chegar onde o Senhor disse que eu vou chegar. Mas deixa eu te dizer, fala isso, mas não queira isso sem Ele, não.
Fala isso, mas não fale murmurando, não. Fala isso, mas diga, Senhor, de tudo isso, o melhor é que o Senhor está comigo. Eu quero desfrutar de tudo isso com o Senhor, com a Tua presença. Aleluia. Por que, Senhor? Ninguém me entende melhor que o Senhor. Ninguém tem mais paciência comigo do que o Senhor. Tem gente que hoje está aí a perder a paciência comigo. Pois é, mas Deus é longânimo com você. Aleluia. Alguém que olha para a gente e diz assim, você só sabe reclamar. Meu Deus, de novo. Você está chateado com o quê? Eu não aguento mais não. E o Senhor te ouvindo, e o Senhor paciente. E você muitas vezes falando das mesmas coisas e a pessoa dizendo, sim, você já falou isso. Como quem diz assim, não precisa falar mais não, que você já me contou isso aí. E Deus dizendo, conta, filho, fala. Eu te entendo. Eu não sei se você está triste, se você está decepcionado, ou se você está irado ou cansado. É você sentindo que a carga é só sua, como nesse momento que Moisés está, Senhor. É você dizendo, Deus, eu estou levando a minha família todinha, é só eu de crente aqui. O Senhor me levantou como coluna para eu carregar esse povo todinho, só eu que oro, só eu que pago o preço, só eu que jejum, só eu que vou para os cultos, só eu que faço a tua obra. E esse povo ainda não aprendeu, e esse povo ainda não te busca, esse povo ainda não se arrependeu dos pecados, esse povo ainda continua murmurando, Senhor, isso é demais para mim. Me mata logo para mim não ver as coisas acontecendo. Me mata logo para que eu não tenha a tristeza de ver esse povo se perdendo. Você tá desse jeito? Pois eu creio, pela misericórdia, graça e bondade de Deus. Nesse dia que você está cansado, meu irmão, minha irmã, que você está se sentindo dessa forma, a pessoa que um dia disse, Deus, eu quero o Senhor, eu quero o Senhor, eu quero o Senhor, eu quero fazer tudo o que o Senhor quer que eu faça, não abro mão da tua presença, não abro mão, Senhor, de interceder para o Senhor ter misericórdia dessas vidas, por amor do teu nome, Senhor, faz, Senhor. Você estava orando dizendo, Deus, o que é que vão dizer? Que o Senhor me levantou, que eu comecei a pregar a tua palavra, e agora esse povo vai morrer nessa prova, nessa luta, nesse deserto, sem providência, sem suprimento. Esse povo vai morrer, Senhor, sem ter intimidade com o Senhor, sem a salvação. Não, Senhor, me ajuda, vai conosco, que tudo vai dar certo, porque o Senhor é que garante a nossa vitória. Um dia você orou assim, hoje você está orando diferente. Não aguento mais, Deus. Eita, Deus. O Senhor me levantou como coluna, foi? Foi eu, Senhor, que pedi para fazer isso. Fui eu, Deus, que gerei esse povo todinho. Esse povo é teu, não é meu, não. Me mata. Porque a tristeza do meu coração é grande, a minha decepção é grande. Eu não aguento mais ver isso. Tira isso dos meus olhos, tira a minha vida. E eu creio, viu? Deus está levantando aqueles que vão te ajudar, aqueles que vão interceder, aqueles que vão estar lado a lado com você, aqueles que vão chegar junto e que vão dizer, ei, Deus me encheu também com o Espírito Santo, Deus também me capacitou, bora aqui, porque essa obra é nossa, nós fomos comissionados pelo Senhor, e você vai se alegrar, e você vai estar fortalecido no Senhor, e aí vão chegar para você, como Josué chegou e disse, como é que pode, estão tudo aí ó, profetizando, Moisés, antes fosse que todos tivessem isso, aleluia, olha o coração de Moisés, antes fosse que todos fossem capacitados por Deus, aleluia, para fazer o querer do Senhor. Se alegra, meu irmão, se alegra, minha irmã, Deus te entende. Um dia foi, tô animado, tô indo, Deus, tô pronto, para quê? Para ir para onde o Senhor quiser, pro deserto, bora. Vai ter o que lá? Não tem nada não, mas tem o Senhor, então eu tenho tudo, vamos embora. E hoje você está cansado, não quer sair para nada. Deus te entende, e te entende tanto que te anima nesse dia, que diz para você, eu sei de tudo. É Deus dizendo, eu sei de tudo, como você se sente, como você pensa, eu sei exatamente
o que você está pensando agora, o que você gostaria de fazer agora, como você está dizendo no teu coração, e que na verdade o que você está dizendo no teu coração não é o que você gostaria que saísse pela boca, mas eu sondo o coração, eu sondo o pensamento, eu sei de tudo. Ele sabe o que você pensa, o que você sente, como você está e aonde você está. Em nome de Jesus, receba de Deus aquilo que você precisa hoje para continuar sendo um instrumento do Senhor. E é tão lindo porque eu fecho dizendo: Deus não abre mão de você. Deus poderia ter dito: você está cansado, Moisés? Tudo bem, meu filho. Você já fez muito. Sou feliz porque você já caminhou com esse povo esse tempo todo. Já intercedeu por esse povo. Já zelou e honrou meu nome. Vou levantar aqui outro. Deus não diz isso. O que Deus está dizendo é: você está cansado, eu sei. Mas eu não vou deixar você parar. Você vai concluir a missão. E a missão que a gente tem para concluir, a gente não conclui sozinho, porque a gente não consegue. É Deus nos ajudando. É a gente com Ele, é clamando para Ele. Deixa eu dizer uma coisa para você: vai desabafar, então desabafa com Deus, porque Ele te entende. É. Vai chorar, chora para Ele, porque Ele te entende. Às vezes é na obra, não sei para quem é, mas Deus está dizendo, você está no ministério e você está dizendo: eu estou cansado, ninguém me entende. Chora para Deus, Ele te entende. Que às vezes o homem, ele olha para você e diz: está cansado é porque não quer nada, está cansado é porque não dá de conta do recado, está cansado é porque quer abrir mão, está cansado é porque quer vida boa, está cansado é porque está querendo parar. E Deus está dizendo: você está cansado é porque eu sei que não é fácil. Não é fácil. Mas você tem conseguido comigo. Todas as vezes que a gente precisa de um socorro, Deus chega. Todas as vezes, irmãos amados, que nós precisamos de algo, Deus chega! Foi Deus que te escolheu, foi Deus que te chamou, foi Deus que te comissionou, foi Deus que te levantou, é Deus quem te dá as estratégias, é Deus quem te dá as instruções, é Deus quem vai adiante, é Deus quem faz todas as coisas. Então Ele não vai te deixar nessa hora também não, que você está se sentindo assim. Deus te abençoe em Cristo Jesus. E pode contar, porque Ele sabe como agir em todos os momentos da nossa caminhada. Só continue falando com Ele, buscando a Ele, contando para Ele e recebendo a resposta e o agir dEle. Amém? Amém, queridos. E olha, para cada Moisés, Deus tem um Josué. É verdade. Para cada Elias, Ele tem um Eliseu. Para cada Davi, Ele tem um Salomão. Não esqueça isso. Para cada profeta, Ele tem uma pessoa para auxiliá-lo. Jeremias tinha Baruque. Moisés tinha Josué. Davi tinha Salomão. Elias tinha Eliseu. Deus nunca vai te deixar sozinho. Ele sempre vai estar do seu lado. Nas lutas da vida, Ele sempre vai estar do seu lado. Cordeiro Santo, Maglaise e Cristina. Olha que hino lindo, que hino maravilhoso, para você adorar a Deus ouvindo este louvor. Agora são 12h25, estamos ao vivo. Se fosse para falar de um grande amor, falaria de Jesus, o meu Senhor, que aos poucos foi até o fim por mim, lá na cruz, suportando tanta dor. Já cansado de andar pela cidade, carregando a sua pesada cruz, eu jamais vi tão grande amor pra salvar o pecador da grande condenação. Cordeiro Santo, Imaculado, sem mancha e sem pecado, estás no céu a interceder por mim.
imaculado, sem mancha e sem pecado. Estás no céu a interceder por mim, és o Alfa, o Ômega, princípio e fim. Jesus sente o sede, mas como Deus, Ele é a guarda-vida. Como ser humano, Jesus sente o fome, mas como Deus, Ele é o pão da vida. Como homem, Jesus era o cordeiro, mas como Deus, Ele é o leão. Eu jamais vi tão grande amor pra salvar o pecador da grande condenação. Cordeiro Santo, imaculado, sem mancha e sem pecado, estás no céu a interceder por mim. Eis o Alfa, princípio e fim. Cordeiro Santo, imaculado, sem mancha e sem pecado, estás no céu a interceder por mim. És o Alfa, Pão da Vida. 24 horas com você. Rádio Pão da Vida. A rádio do povo de Deus. Epa, Deus! Agora são 12 horas mais 29 minutinhos. Estamos ao vivo. Rádio e TV Pão da Vida, falando de Mossoró, no estado do Rio Grande do Norte, para o Brasil e para o mundo. Que Deus bom! Eu tava vendo aqui, pastor, a irmã, cadê ela? Oi, a irmã Izete Vargas, ela botou: ore por minha neta Caroline. Está grávida de quase 8 meses. É uma menina, a Amélia. Eu vou ser bisavó. Ô, glória, Deus abençoe. A Amélia, abençoe a mãe dela, abençoe você, minha amada. Ser bisavó é algo tremendo. E eu, que... e eu não dei um beijo hoje das bisas. As bisavó, a vovó, bisavó, tataravó, beijo na cabeça, na bochecha e no coração. Não deu beijo na vovozinha hoje. Não pode não, né? Mas, amados queridos, existe um velho adágio popular que diz que quem a boca do meu filho beija, a minha adoça. Isso é verdade, né? Hoje a irmã Elis Regina mandou para mim aqui. Já ia brincar com os irmãos, dizer: querem agradar o pastor? Adoça a minha... Tratem-me bem, viu? Tratem-me bem. A irmã Elis Regina, ela tem um carinho muito grande. Sim. Muito grande por meus filhos que moram lá em Santa Bárbara do Oeste, no estado de São Paulo. Ela e o Osmar, um casal muito abençoado, que Deus nos deu de presente. Olha ela aqui com o meu netinho. Olha que netinho demais e parecido com o vovô. Oi, que coisa linda. E é galego? É. O Johnny disse: papai, ele é sua cara. Olha aí, parece. Você acha que parece? Deixa eu ampliar. Ah, já ia dizer, amplia aí, pastor. Eu acho esse menino parecido com eu. Olha aí. É lindo. Vocês acham? Cadê a opinião do pessoal? Essa foto é a Elis Regina com ele no colo, viu aí, olha. É o Samuel, filho do Johnny e da Vivi. Que lindo, né? Que presente que Deus deu para você. Olha a Elis Regina aí. Elis, muito obrigado pelo carinho que você tem com meus filhos.
Fiquei muito feliz de receber essas fotos. Ela mandou aqui a foto do Johnny, meu filho, com ele. Olha, ele, o filhinho dele, né? Ele tinha vontade de ser pai, rapaz. Aí Deus deu essa preciosidade para ele, aí a sua esposa. Deu uma mulher bonita, né? E deu um filho lindo, né? É, John, você tem que agradecer a Deus, viu? Todo dia. Não esqueça, não. Porque Deus te fez um homem de Deus, né? Fez na sua vida algo tremendo, maravilhoso. E te deu um testemunho forte, né? Para você contar por onde passar. E te deu uma missão de resgate, John. A missão de ser um dos resgatadores de Deus. Aí aqui tá, olha, o Johnny, Carol, minha filha, a irmã dele, né? Essa que tá ao lado da Elis Regina é minha outra filha, Carol, que tem um casalzinho, né? Que são meus netinhos também. Aí Johnny, aí tá aí ela, a minha netinha, essa de preto aí, olha, minha netinha, né? Eles estão aí na casa da Elis Regina, aí o Osmar ao lado da Elis Regina, né? Esse momento festivo, né? Esse momento de alegria, né? Eu vejo que a Elis tem um carinho muito grande aqui, é Vivi, a mãe dele, com ele, ó, com o menino, ó. Rapaz, esse menino tem pose de menino parecido com o avô mesmo, ó. Ainda fez uma carinha ali de charme ali, tá vendo? Eita glória! Eu não conheço ele pessoalmente ainda, mas vou conhecer, e ainda fez um bolinho pra Johnny lá, ó. É, a casa dela, lá. Que maravilha! Muito obrigado, Elis, pelo carinho que você tem. Pelo Johnny, pela Carol, pela Vivi, por toda essa família, com meus netinhos, né? Nós somos também a sua família, nós somos da família de Deus, é uma família completa, né? Glória a Deus por isso, viu? E Johnny, quando terminou de cantar parabéns, né, disse, eu posso fazer um pedido ou é só para criança? Olha. Aí pega o pedido, ó. Tem que pode fazer pedido? Ou só criança que pode? Pode, pode. Engraçadinho. Que benção. Parabéns, Johnny. Felicidade. Deus abençoe, né? Deus abençoe sua vida. E eu mandei dizer a ela, agradecer a ela, né? Pelo carinho que ela tem pela minha família. Eu fico muito feliz com isso, irmão. Porque, afinal de contas, nós somos a grande família de Deus, né? E vamos trazer aqui um pedido de conselho. Agradeço o Osmar também pelo carinho, Elis. Nós temos um carinho muito grande por vocês. Ela esteve lá em São Paulo, eu tive o prazer de conhecer ela pessoalmente, mas o Osmar, glória a Deus por isso. Amados, vamos trazer agora um pedido de conselho em áudio. Ele diz, por quê? Vou trazer um pedido de conselho em áudio para a gente direcionar uma palavra. Bom dia, pastor Chico Chagas. Paz seja com o Senhor. Amém, minha amada. É, eu estou mandando esse áudio, que eu queria que o senhor me desse uma orientação. É, eu fiz o propósito com a casa do pai, estou cumprindo direitinho. Esse mês atrasado, mas eu vou cumprir. É, a minha vida se tornou uma bola de neve de dívida, pastor. E eu trabalho com salgado, agora já falei uma vez. E trabalho com papelaria, só que assim, eu divulgo meu trabalho, ninguém encomenda, todo mundo acha lindo, maravilhoso, que eu faço coisas diferenciadas na papelaria. E eu não estou conseguindo, sou dizimista fiel. Esse mês, igual eu falei com o senhor, eu atrasei, porque eu dou o dízimo na minha igreja e dou o dízimo do propósito que eu fiz na casa do pai. Então, assim, que Deus me abençoou muito quando eu fiz esse propósito. E eu não sei mais o que fazer, eu estou me sentindo assim, sem saída, eu estou sentindo que eu estou me enrolando cada vez mais, sabe? E eu não queria isso. Eu que sempre falei que não, para os outros aconselhando os outros a não pegar empréstimo, acabei pegando empréstimo porque eu me enrolei muito. E eu não estou conseguindo pagar minhas coisas. E a única coisa que eu tenho pedido a Deus, eu não quero que caia nada do céu. Eu só tenho pedido a Deus que Ele abra as portas de eu fazer uns extras. É, de vez em quando os outros me chamam para fazer comida. Então, quer dizer,
Eu sei fazer uma opção de coisa, não é verdade. Eu tenho um mini buffet, entendeu? Então, assim, todo serviço, eu sou cerimonialista, faço bem casados. Já fiz muito bolo, hoje em dia só faço mesmo para as pessoas que não querem que eu deixe de fazer bolo para elas, porque as pessoas não dão valor. Mas eu não estou vendo retorno, pastor. Eu nem tenho visto retorno. Eu estou bem angustiada, moro eu e meu filho. Tem 3 anos que eu perdi meu esposo para a Covid. Eu queria muito que o senhor me desse uma orientação. Hoje eu estou assim, desolada, sabe? Sem saber para que lado que eu vou. Recebi meu pagamento, não sei o que eu faço primeiro. Me orienta, por favor. Sei que esse homem de Deus eu tenho visto. E eu tenho escutado todos os dias o seu programa, onde eu vi o Janeiro Profético. Eu creio que Deus vai fazer algo na minha vida. Mas eu queria saber de Deus o que é que Ele quer que eu faça para mudar essa história. Amém. Irmã Cida, eu vou lhe dar um conselho que eu dou sempre às pessoas que falam comigo. E até porque esse conselho é conselho que eu tenho tomado para mim mesmo. Quando nós estamos com Deus e enfrentamos dificuldades, duas coisas estão acontecendo. Só tem essas duas. Você está com Deus, você está servindo a Deus, você está fazendo a vontade de Deus, mas as coisas não vão bem. Seja na vida financeira, na vida matrimonial, na vida familiar, seja o que for. Está acontecendo duas coisas. A primeira coisa, não estamos sendo fiéis a Deus. É a primeira. E a segunda coisa é se o nosso propósito com Deus não está sendo feito. E isso também fala em infidelidade. Tem um pastor da nossa igreja, que não era pastor ainda. Um dia, depois do pocinho de Jacó, ele me procurou e disse: pastor, minha vida está uma bagunça. Não estou conseguindo pagar as contas, estou tudo atrasado. Estou com meu dízimo atrasado, eu não sei, eu queria resolver esse problema com Deus. E eu falei: olha, fala com Deus. Só você e Ele. Só você e Deus. Porque o dízimo não é do pastor nem da igreja, é de Deus. Quando você devolve o seu dízimo, quando você dá a sua oferta, você dá para Deus. Então fala com Ele. E diga para Deus: Deus, me ajuda a ser fiel. Senhor, Tu és o Deus da multiplicação. Multiplica na minha vida. Me ajuda, Pai. E você faz um propósito com Deus. Eu quero acertar tudo com o Senhor. Deus, eu não quero ficar devendo nada. Eu quero ser fiel. Dito isso, você começa a procurar ser fiel. E você vai ver as portas se abrir. Esse homem, que hoje é pastor, irmão Helenilson, ele pregou quarta-feira passada, na quarta profética, e contou o testemunho dele. Eu só disse isso para ele. E ele foi para casa, orou, falou com Deus e começou a ser fiel. Ele foi promovido a gerente da empresa que ele trabalha. A empresa comprou, mandou ele escolher um carro zero para ele andar. E ele tinha um carro, trocou num carro, num Jeep Compass, para dar para a esposa dele. E ainda foi ungido pastor. Deus é fiel, meus irmãos. A fidelidade de Deus, ela não volta atrás. Quem falha somos nós. Nós é que falhamos. Quando você tiver um compromisso com Deus, cumpra em primeiro lugar o compromisso com Ele. E Ele vai prover para você. Ele vai multiplicar. Ele vai mostrar que Ele corresponde à sua fidelidade. Porque às vezes nós falhamos. E o pior, você não sabe o que é. É que às vezes a gente falha e não sabe nem onde foi, pastor. A gente nem sabe onde foi. Exatamente. É por isso que a gente tem que pedir a Deus que nos mostre, que
que nos dê discernimento para compreender onde que nós temos que ser fiel em tudo. É em tudo. Se você é fiel numa parte e não é noutra, está incompleto, e Deus é um Deus completo. E Deus não quer negócio incompleto, porque um Deus é um Deus de obras completas. Deus não vai fazer nada para você pela metade. Ele não é um Deus de metades, de pedaços, de percentagens pequenas. Ele é um Deus fiel que vai encher sua vida de felicidade. Isso já aconteceu comigo. Deus está passando alguma situação e fala: Deus, eu sei que alguma coisa está errada, mas eu quero que o Senhor me mostre. Me mostre, Pai. Me ajude a corrigir o meu percurso, o meu caminhar contigo. Me ajude a andar na tua presença, a fazer a tua vontade, porque eu quero fazer a tua vontade. E Deus me mostra e eu vou me corrigindo, porque todos nós temos essas correções a fazer em nossas vidas. Todos nós temos correções a fazer em nossas vidas. E você vai ser fiel e Deus vai multiplicar na sua vida. Eu profetizo em nome de Jesus, minha amada, debaixo do sangue do Cordeiro de Deus, que Deus vai entrar com providências, que Deus vai abrir os seus olhos, que Deus vai te dar estratégias. Tem uma irmã lá em Belo Horizonte, você falando que faz as coisas para a festa. Essa irmã, ela começou fazendo um bolinho em casa. E tem mais um detalhe, não adianta inventar para você. Você tem que fazer o bolo, mas tem que ser o melhor bolo. Né, pastora? Porque você não vai fazer um compromisso com Deus e fazer um produto de qualquer jeito para a pessoa. Não, tem que ser coisa boa. Afinal de contas, você é uma mulher de Deus ou um homem de Deus e está vendendo coisas para Deus. Deus está abençoando, então tem que ser boa, boa qualidade. A irmã começou a fazer uns bolinhos em casa. Hoje, ela tem 20 funcionários. Ela teve que espalhar em Belo Horizonte 3 pontos de revenda. E ela tem um centro de produção em casa. Cresceu muito por causa da fidelidade e do amor que ela tem pela obra de Deus. Porque é assim, Deus na vida das pessoas, às vezes as pessoas dizem, mas fica assim, sem entender por que que Deus está fazendo tanto. É exatamente porque está na Bíblia, está na vida hoje e estará sempre, porque Deus é fiel em todos os tempos. Ele vai nos dar sempre a alegria de saber que a nossa fidelidade é correspondida por Ele. Esse é meu conselho para você. Vá por esse caminho que eu estou lhe dizendo, converse com Deus. Senhor, eu quero acertar tudo, pá. Porque a pessoa diz, eu estou devendo meus dízimos. Irmão, converse com Deus, fale com Ele, o dízimo é dEle. Diga, Senhor, eu vou acertando devagarinho, agora quero que o Senhor me abençoe para mim poder honrar meus compromissos, para mim poder fazer minhas coisas. Você vai ver Deus fazer. Não tem como Deus não fazer. Deus vai fazer. Amém. Tem aqui outro pedido de conselho aí embaixo, pastora. Sim. Lê aí. Eu pedi conselho da irmã Sônia, de Mato Grosso. Ela disse, pastor, eu gostaria de saber, porque há 6 anos atrás eu não era crente e eu fiz a sobrancelha fio a fio. E depois que aceitei a Cristo, me disseram que é pecado fazer, porque ela é a mesma coisa de uma tatuagem. Aí não diz mais, só que agora... Não fiz mais. Ah, não fiz, é. É. Só que agora está muito feio e eu queria saber, pastor, se realmente é pecado fazer. Eu queria refazer caso não for pecado. A profissional disse para mim que não é como uma tatuagem, ela é a micropigmentação. Até por isso a minha sumiu, só ficou a base, ou seja, o corpo dela. Pode me tirar essa dúvida, pastor, em nome de Jesus? Fiquem todos na paz. Irmã Sônia, fique em paz e pode fazer sua sobrancelha. Não é pecado, não. Não é pecado. Pecado é a pessoa tatuar no seu corpo imagens. Tem gente que bota um dragão, né? Bota imagens que não glorificam a Deus, mas você fazer a sua sobrancelha para ficar mais bela, se sentir melhor, minha irmã, não tem pecado nenhum nisso. Não existe pecado nisso. Não se preocupe, fique em paz e pode fazer. Eu vejo, sabe o que, irmãos? Eu vejo que, por exemplo, a pessoa fala assim, tatuagem é um assunto muito polêmico. Aí pergunta, tatuagem é pecado?
Meus irmãos, eu vou fazer algumas observações. Vou até cortar o fundo musical aqui para ficar mais nítido. Eu, Chico Chagas, fui jovem também. Fui jovem, mas eu nunca tive um desejo de fazer uma tatuagem, porque eu entendia que era algo que não glorifica a Deus. Eu vejo pessoas com o corpo todo tatuado e eu queria entender a cabeça dessas pessoas. Gente que tatua o braço inteiro até aqui. Tem gente que tatua o rosto. Meus amados, é porque eu vejo assim, para quê? Para quê, meus irmãos? Essas tatuagens. Eu tive uma jovem que ficou aqui em casa alguns dias, que ela se automutilava, ela se cortava com giletes. Aquelas crises que ela teve na vida. Então ela fez tatuagem em cima das cicatrizes dos cortes para cobrir os cortes. E eu fico pensando assim, se você vai fazer uma tatuagem, que seja algo que glorifique a Deus. Eu acho que não tem necessidade, é a minha opinião, não tem necessidade, né? Eu não tenho nenhum filho tatuado, pelo menos que eu tenha conhecimento, se eles fizerem é escondido, que eu não sei onde é. Não tenho nenhum filho tatuado. Mas se um filho meu chegasse para eu estou a fim de fazer uma tatuagem, eu ia só perguntar a ele, que tatuagem é essa que você quer fazer? E outra coisa, é preciso você fazer essa tatuagem? Tem necessidade? Essa tatuagem glorifica a Deus, né? Porque se não glorifica, não faz sentido. Eu não sei se vocês sabem, suicidou-se agora aquele homem que queria parecer com uma onça. Deixa eu ver aqui. Queria parecer com uma onça, matou-se agora. A mente humana, ela é muito complicada, a mente humana, muito. Deixa eu ver aqui, deixa eu botar aqui, morre. E principalmente quando é jovem, ele vai muito pelo que está vendo, né, pastor? Está acompanhando, influenciado até pelo... às vezes pelo grupo de amizades, às vezes pelo que está acompanhando na internet. Eu me lembro quando o meu mais velho chegou para mim e disse, mãe, queria fazer uma tatuagem. Aí disse, pronto. Aí, a minha resposta foi, qual é a tatuagem que você quer fazer? Ele disse, não sei. Ou seja, não sabia nem o que é que ele queria fazer, né? Era só uma curiosidade. Esse cara, pastora, eu não posso nem mostrar, porque pode ser que a família dele queira até me processar, mas esse camarada, ele queria ser como um animal. Ele botou as presas de animal, ele botou aqui um negócio na cabeça, cortou o nariz, ficou parecendo uma onça. Você já viu essa imagem? E ele não conseguiu chegar ao que ele queria. Aquilo tornou-se uma psicose tão violenta nele, que quando ele não conseguiu, com todas aquelas cirurgias, ser o que ele queria ser, ele se matou. Porque não conseguiu. Porque não conseguiu. Aí você veja, por exemplo, a pessoa que quer ser o que não é, sofre muito. E a pessoa faz uma tatuagem, faz outra, tem gente que tatua o corpo inteiro. Eu já vi pessoas com o corpo todo tatuado, sabe, tatuou em cima aqui das pálpebras. Meu Deus, eu queria entender a mente de uma pessoa dessa, mas eu não consigo entender. Mas tudo bem, eu não consigo entender, mas também não vou atirar pedra nela, não. Eu sei que essa pessoa tem um problema na mente, uma coisa, né? Porque se eu quero tatuar o meu rosto, é porque eu não me acho bonito. Eu penso assim. Não sei se vocês pensam a mesma coisa que eu, mas eu respeito qualquer ponto de vista. Assim, Socorro Schmidt, você está aqui, minha amada. Beijo, Socorro Schmidt, lá de Froto, na Alemanha. Saudade de você, Socorro. Nunca mais tinha te visto por aqui. É. Então, meus amados, queridos, com relação a isso, né, uma mãe contou para mim aqui que o filho fez uma tatuagem e quando ele chegou em casa tatuado, ela disse, meu filho, pelo amor de Deus, seu pai é radicalmente contra, como é que vai ser isso, como é que vai ser não sei o quê. E ela queria raspar com a faca. Vamos raspar para quando seu pai chegar. Ele disse, não, mãe, isso aqui não sai não. Resultado, foi um choque tremendo. O pai ficou não sei quanto tempo sem falar com ele, né? Mas é umas coisas assim que eu acho desnecessário.
cada mente pensa diferente, né? Agora, se eu vou fazer... Primeiro do que tudo, os tatuadores, não todos, mas uma grande parte deles, não quer negócio com Deus. Tem até satanista sendo tatuador. Aí você imagine você um crente, né? Você é um crente, agora deixa um satanista tatuar seu corpo. O cara adora o diabo. E você é de Deus. Aí o cara que adora o diabo vai cortar seu corpo com aquelas máquinas, aquelas coisas, não sei nem como é que faz isso, para tentar tatuar você. E aí? Eu não sei você. Não sei você. Mas eu tenho ainda algumas coisas comigo que eu não quero assim. Eu não quero fazer negócio com quem não tem negócio com meu Deus. Eu, como pastor, eu digo para a igreja que dê preferência a crente. Os irmãos têm... Você vai comprar uma roupa? Tem uma loja de crente? Vai comprar lá. Porque você está dando dinheiro para uma pessoa que é dizimista ou que pelo menos deveria ser. Você vai procurar um médico? Ah, se um médico disser para mim que ele não acredita em Deus, eu não quero negócio com ele de jeito nenhum. Não quero. Não vou me consultar com um homem que não crê no meu Deus. Não, eu vou comprar uma casa. Uma hipótese, estou dando um exemplo. Aí chego na casa lá, o cara é um ateu. Não quero casa de ateu, meu irmão. Não quero, que essa casa que ele morava é amaldiçoada. Não quero. Ah, mas se eu entrar lá vai ser abençoado. Eu sei, mas eu não vou fazer negócio com ele. Se a palavra de Deus diz que o povo de Deus é um povo separado. Parece radical, mas eu sou assim. E respeito quem não é. Mas eu não faço negócio com quem não tem negócio com meu Deus. Eu não quero negócio com quem tem negócio com meu Deus. É tanto que aqui na live, toda hora que bate um ateu aqui, as moderadoras botam logo para fora. A pessoa diz: pastor, mas ele tem que ouvir a palavra. Mas ele não quer ouvir a palavra, irmãos. Ele não quer ouvir. Ele quer chegar aqui para bagunçar. Ele quer chegar aqui para chamar a atenção de vocês e vocês deixarem de me ouvir, que estou falando da palavra de Deus. Então eles vêm para cá para bagunçar. Então quando eles vêm para cá, é tirado logo. Vai lá para a jaulinha do YouTube. O YouTube tem uma jaulinha que eu já botei um bocado deles lá dentro. Sabe o que eu fiz um dia desse? Não, um dia desse não, tem um tempo atrás. Eu disse: eu vou soltar 10 ateus desses aqui da jaulinha. Fui lá e soltei. No outro dia, tava tudo aí. No outro dia tinha um deles já falando aqui. Não tem jeito não, volta de novo para a prisão. Porque eles não respeitam. Essa que é a verdade. Deixa eu só responder aqui, pastor, a irmã que está no canal aqui no chat, O Mundo de Sofia. Ela perguntou: pastor, e o que você falou para o seu filho? Sim, aí ele disse, né, mãe, quero fazer uma tatuagem. Aí eu disse: qual é a tatuagem que você quer fazer? Aí ele disse: não sei. Eu disse: sim, você quer fazer uma tatuagem, sem nem saber o que você tatuaria? Ele disse: não, não sei. Aí eu disse: vamos fazer o seguinte, fale com Deus, pergunta ao Senhor se isso agrada a Ele. Enfim, passou. Ele não tocou mais no assunto. Teve uma época também, porque essas, as modinhas, né, e as crianças, os adolescentes, enfim, são muitas coisas que eles veem, acompanham, e muitas outras que a gente não tem como, vamos dizer assim, que guardá-los, até porque eles estão, né, irmãos, no mundo. Eles veem muita coisa, seja na escola ou em qualquer lugar. E aí, um dia ele chegou também e falou: mãe, queria pintar meu cabelo. Eu disse: de que cor? Sei lá, azul, verde, ou seja, ele só queria, do mesmo jeito. Aí eu disse: então, precisa disso? Ele disse: tá, eu queria. Eu disse: então tá bom, fale com Deus, pergunta a Deus. Do mesmo jeito, isso já faz mais tempo. Acho que ele tinha uns 9 anos. Essa da tatuagem é mais recente. Ele tinha uns 13. Uns 13 anos. Se eu pesquisar aqui o que é. O quê? Pássaro currupio. Sim, por causa do nada, cor do cabelo. Aí no final ele nunca fez nada. O meu sentimento era assim: o que, que eu vou dizer para ele para convencer ele de que não precisa disso, né? Então eu disse: não, mas o corpinho não tem a cabeça vermelha. Aí não. Eu disse: pronto, fala com Deus. Tá aqui. Tinha uma irmã que quando eu congregava lá é só curiosidade, se a gente disser não faça, parece que aí é que desperta, né, para achar vontade de fazer.
Uma irmã, quando eu congregava numa igreja antes da Pão da Vida, aí tinha uma irmã que pintou o cabelo de vermelho. Meus irmãos. Não diga não, pastor, que eu já pintei meu cabelo de vermelho. Mas você pintou? Não, crente não, né? Mas que. Já tive cabelo de toda cor. Essa irmã, quando ela chegou na igreja. Oi, Adriana, hoje ele tem 15. É. Essa irmã, quando ela chegou na igreja, todo mundo. Porque, primeiro do que tudo, ficaram assombrados porque estavam acostumados com ela na igreja, louvando e tudo. E a irmã não teve mais oportunidade para louvar, e ela gostava de cantar, e cantava bonito, tinha uma unção na voz. Aí quando foi um dia, eu estava conversando com o pastor, e alguém chegou para o pastor e disse: pastor, por que o senhor não deu mais oportunidade à irmã Currupio? Aí o pastor disse: irmã Currupio? Que irmã Currupio? Aquela do cabelo vermelho. O pastor disse: não, com aquele cabelo ali não. De jeito nenhum. Que vai escandalizar a igreja. E essa irmãzinha, rapaz, ela passou mais ou menos uns 30 dias, eu acho, com esse cabelo vermelho. Depois pintou o cabelo da cor natural. Aí voltou a cantar na igreja. E ela foi tão humilde e tão sincera que ela pediu perdão à igreja. Ela disse: irmãos, hoje eu entendo que eu já não vivo mais, mas Cristo vive em mim. Porque ao pintar o meu cabelo, todo mundo passou a ver o meu cabelo e deixou de ver a minha essência, a pessoa que Deus transformou. Eu disse: ah, agora aí, falou a verdade, falou realmente o que é. Currupio, Gracelina Lopes, Gracelina lá na Suíça, Currupio é um pássaro. E eu estava olhando aqui, tem ele da cabeça vermelha mesmo. Estava olhando aqui, né? Aquilo que você faz quando você é crente, vai dizer, vai passar a sua imagem, né? Imagine o pastor Chico chegando na igreja com um piercing no nariz. Hã? Imagine o pastor Chico chegando na igreja no lugar de dar a paz do senhor. Yeah! Como é que tá, turma? Você passaria por mim? O pessoal fala: tá desviado total. Eu ia olhar e dizer: pai, ridículo. Quer dizer, tem coisa que não pega bem para crente, irmão. Não pega bem. Por quê? Porque já não vivo. Eu e você também já não vivo, mas Cristo vive em nós. Então aquilo que nós fazemos que está fora do padrão do cristão vai assustar a igreja. Vai assustar a igreja. Irmã Vânia Belas, quem está dizendo: não consigo te imaginar, pastora, de cabelo vermelho. Vermelho, minha irmã, mega ré. Eu não lembro não. Louro, todo jeito. Eu não lembro não que você pediu. Você deu uma de pé quente, foi? Aí inventei um bocado de coisa. Mas ao final, eu vou até dizer isso aqui para que os maridos fiquem alertas, pastor. Meu cabelo era cacheado, né? E aí. Era anja, tinha um cabelo todo cacheado. Cacheado, bem grandão. O cabelo dela ficou estirado. Ah, assim. Comecei a estirar, pastor. Depois, era isso que eu ia dizer. Às vezes o cabelo dela era todo cacheado, igual começa, do que é linha. Igual do que é linha. E a gente começa a fazer as coisas e quando você pensa que não, você sabe, dá cada passo que para voltar atrás é meio difícil. E aí eu me lembro que eu, novinha, inventei de estirar os cabelos. Aí passou-se um tempo, acho que uns 6 meses depois, a minha esposa olhou para mim e disse assim: homem, por que você esticou esses cabelos? Ela achava bonito quando era criança. Que eu achava mais lindo de você era os seus cabelos. Aí eu olhei para ele bem sério e disse assim: por que você nunca me disse? Tem que falar agora. Ou seja, elogie as suas esposas, diga para elas, né? É. Você acha lindo. Realmente, ele me conheceu de cabelo cacheado. E depois eu fui olhar, não é que ele gostava mesmo de cabelo cacheado. A Marla disse: daquela linha tá muito bonito. Pois é, e agora? Agora é difícil, irmão. Porque toda vez que eu tento fazer a tal da famosa transição, pastor, quando chega aqui, aí eu já me agonio, já estiro de novo. Então, assim, né? Mas fala a verdade. Já que a gente está falando desse assunto, vamos abordar esse assunto aqui, que é muito importante. Eu queria, meus cabelos. A gente nunca está satisfeito. É, pastor, é bem difícil. Nunca está. O que você mudaria em você? Se você pudesse mudar, o que você mudaria? Todo mundo vai ter alguma coisa para mudar. Todo mundo. Hoje, se eu pudesse mudar em mim, hoje eu mudaria meus cabelos para ficar bem branquinho, da cor de neve. Pense em coisa que eu acho lindo.
Meu irmão Nonato, a cabecinha dele é branquinha. Quando eu vejo uma vovozinha da cabecinha branquinha, eu digo, oh, eu queria ter a cabeça. Meu tá assim meio rajado, né? A Paula Regina, tô é uma mistura meu pastor, de... meu esposo tá aqui ouvindo. É, quem botou? A irmã Paula Regina, meu esposo tá aqui, viu, pastor, ouvindo de ladinho. Muito bem, irmã. A Simone Justine disse que o marido dela gosta de cabelo cacheado. Pois é. Só que às vezes o marido gosta e não fala como o marido da pastora Ângela, que foi falar depois que ela estirou. Depois, é. Menino, isso já fez pranchinha, viu? Mas briga, toda vez que eu vou fazer um negócio, de som, esse negócio. Hoje não, porque os produtos melhoraram, né, pastor? As tecnologias, mas quando a gente chegava, que era aqueles produtos que tinham um cheiro forte, de som, pelo amor de Deus. Olha, a Marli Santos botou, meu filho tatuou um dragão, pastor. Eu quase morri, fiquei doente. Mas ele é meu filho e eu amo demais, tive que me acostumar. É. E pior que esses jovens, eles tatuam um dragão, mas ele não tem maldade nenhuma, ele acha bonita a imagem e tatua. Ele não tatua o dragão em homenagem ao diabo, que é chamado na Bíblia de dragão. Não é isso, ele não sabe. E a palavra de Deus diz que Deus não leva em consideração o tempo da inocência. A Deis Batista está dizendo que se ela pudesse, mudaria o nariz dela. É. Todo mundo faria alguma coisa. Pastor, e no seu corpo? Não, no meu corpo eu posso deixar do jeito também. Eu estou velho mesmo. É muito difícil, pastor. Quem tem cabelo liso quer ter o cabelo cacheado. É, ninguém está satisfeito. Eu me lembro minha mãe dos cabelos bem lisinhos. Ela vivia tentando frisar os cabelos e não pegava de jeito nenhum o frisado nos cabelos dela, de tão liso que era. Aí quem tem o cabelo cacheado quer alisar. Quem tem de uma cor quer botar. Dalvânia botou, pastor, e pastor que usa alargador para atrair jovens. É estranho demais. É, alargador que negócio bota. Gente, quem bota atrai na orelha, é Jesus, né? É a presença do Senhor que atrai. Não é o alargador que vai atrair ele, não, né? A palavra de Deus é forte. Não precisa de alargador para atrair ninguém, né? O amor de Deus nos constrange, quando ele é pregado, ele muda tudo, né? Uma vez tinha uma irmã da igreja que tinha um filho dela que usava aqueles alargadores na orelha, né? Uma rodona assim, nem é que a orelha aguenta. Aí um dia eu fui visitar ela na casa dela, cheguei lá, tá o filho dela lá com aquelas argolas no. Nessa... Aí ela ficou envergonhada, disse, fica tranquila. A pastor queria tanto, ele é crente, afastado, ele é baterista, toca bateria. Eu conversei com ele, né? Aí ele falou, eu não vou para a igreja porque eu sou discriminado e tal. Eu disse, não, na pão da vida você não seria discriminado, não. Por que você usa esse alargador aí? Você acha bonito, não acha? Porque se você achasse feio, você não usava. Você, alguma coisa você acha de bonito, alguma coisa ele atrai para poder botar um negócio desse na orelha, né? E ele, eu acho legal, pronto. Só que quando você se aproximar de Deus, o próprio Espírito Santo, a palavra de Deus diz que o Espírito Santo é que convence. O próprio Espírito Santo vai lhe convencer a não querer mais isso. Olha só, quer ver? Vamos fazer aqui uma enquete aqui rapidinho. Olha só, o que para você hoje não tem mais importância? Depois que você aceitou Jesus, depois que você entregou sua vida para Deus, muita coisa deixou de ser importante para a sua vida. Foi ou não foi? Muita coisa para você hoje não tem importância nenhuma. É zero, zero à esquerda para você. Foi ou não foi assim? Você gostava de cabelo, sei lá, pintado como uma pastora Anja, pintava cabelo de toda cor, né? Você gostava de mini saia, você gostava de roupa decotada, você gostava de se vestir de uma maneira que hoje você não se veste mais, porque quando você veste aquela roupa, que você olha no espelho, você não se vê naquela roupa. Por quê, pastor? Porque o Espírito Santo está em você. Quando nós entregamos a nossa vida para Deus, quem dirige a nossa vida é Deus. Né? Por que eu não ando de bermuda, de camisa cavada? Porque não dá mais para mim. Eu sou um homem de Deus, então eu tenho que. O próprio Espírito Santo vai dizer: pastor, isso aí não é para você, não, rapaz. Olha quem você é. Você não é mais a fulana de tal caminhando, você é a serva de Deus que está nesse caminho. Então muita coisa deixou de ser importante para você. Se as irmãs começarem a falar aqui, elas vão dizer, é verdade, incomoda, pronto. A maioria está dizendo, é verdade, pastor, incomoda a gente. Eu sei que, você quer ver uma coisa? Eu sei que tem irmã aqui,
que já saiu de casa vestido numa roupa e se sentiu tão incomodada que voltou do caminho para trocar roupa. Voltou para trocar roupa. A pastora Clenilda está falando aqui, não me faz mais falta as roupas periguetes, porque na última reunião das mulheres, pastor, a gente falava sobre como nós éramos, como nós agíamos, mas a gente riu muito. E, né, a gente vê a transformação de Deus, que de gente, vocês não usavam não, né, aquelas roupas periguetes, a mina usava. Usava, mas não usa mais. Exatamente, a Luísa Andrade está dizendo, Deus muda tudo, muda por dentro e por fora. Muda por dentro e muda por fora. Muda seus conceitos, muda sua opinião, muda sua visão, muda até o seu jeito de andar. A mulher que é crente, ela muda até o jeito de caminhar. Lembra de Jacó, quando Deus encontrou ele no Val de Jaboque, que feriu ele na coxa? Quando ele vinha, e Deus disse o quê? Como é teu nome? Olha como isso é importante. Ele disse, é Jacó. Deus disse, não, a partir de hoje você vai se chamar Israel. Quando ele foi encontrar Esaú, seu irmão, ele vinha mancando. Esaú olhou para ele e disse, não é Jacó não, vem mancando. Deus queria mostrar para Esaú que havia transformação no coração de Jacó, que aquele Jacó que estava retornando à sua terra não era mais o Jacó que um dia enganou ele e tomou o seu direito de ser primogênito por um prato de lentilha, que aquele homem que vinha era transformado, que agora Deus tinha entrado na vida dele e tinha transformado a vida dele, não era mais o Jacó enganador. Então Deus muda. Eu já vi situações em que crente deixa a família assim, ó. Por quê, pastor? Porque a própria família disse, meu Deus, como ele mudou. Não, a verdade, essa não é a expressão certa, meu Deus, como ele mudou. A expressão certa é, como Deus mudou ele, como Deus mudou ela, como Deus transformou essa mulher. Irmãos, eu conheci uma mulher, eu não vou dizer nem onde nem o nome dela, que eu não sou doido. Essa mulher vivia com um homem trabalhador. O homem era um bicho para trabalhar. E ela não dava valor nele. Ela só vivia arrumada. Quando a mãe se o dia que ela botava a cabeça na porta, já estava toda maquiada, toda arrumada. O coitado trabalhava, só andava sujo, umas roupas velhas, desarrumadas. Assim que... Eu falava, Deus do céu. Eu era vizinho dela. E eu dizia, meu Deus, essa mulher não zela desse coitado. E olha, ele tinha vezes, passava a semana inteira com a mesma camisa. Chega, pegava aquele sebo na camisa. E ela toda arrumada. E o pessoal falava dela, que ela era infiel a ele, que ela traía ele. Ela fazia ele de gato sapato, pintava, bordava. Eu não sei se ela traía, que eu também isso não me interessa. Eu sei dizer que ela só andava perfumada e bonita. Qualquer hora do dia que você visse essa mulher, a gente nunca botou os olhos nela para ela estar desarrumada. Um dia essa mulher aceitou Jesus. Aí todo mundo na rua, fulana virou crente. Vixe, meu Deus, e agora? Ela aceitou Jesus num final de semana. Na segunda-feira ela estava varrendo, que ela gostava de varrer o terreiro da casa dela. A calçada, aquela partinha de baixo da calçada, ela já estava sem maquiagem. Eu chamei sua mãe e falei, olha aí. A gente já era crente, eu digo, olha aí. Olha o que Deus faz. Ela já estava sem maquiagem. Irmãs, quando o marido dela apareceu, que eu olhei, aí chamei de novo. Ei, não é porque a gente está olhando a vida do vizinho, não, mas venha ver. Olha o marido dela. Já estava vestidinho, a roupinha limpinha. Mudou tudo. Quando Deus entra na nossa vida, ele muda tudo. Aquela mulher mudou radicalmente. Passou a ser a mulher que ninguém nunca imaginou que ela fosse. E aí eu entendi que quando Deus muda a vida de uma pessoa, ela muda para mostrar quem ele muda a pessoa para mostrar quem ele é. Então muita gente, quando eu passei a ser crente, Chico, crente, não tem como. Aí vê depois Chico pastor, Chico à frente de um ministério, graças a Deus, hoje grande.
Mas rapaz, que Deus tremendo é esse? Mas é exatamente isso, irmão. Deus entrou na tua vida para mostrar que Ele é Deus. Deus entrou na tua vida para que a tua vida reflita o poder que Deus tem sobre todas as vidas. Então a transformação que Deus fez na sua vida, olha, a pastora Anja acabou de dizer que usava até cabelo vermelho, ainda bem que eu não me lembro. Usava cabelo vermelho, pintava cabelo de toda cor. Olha a mudança que Deus fez. Olha a mudança que Deus faz na sua vida. Olha como Deus tem mudado a sua vida. Meu Deus! Os nossos conceitos, nossos pensamentos, as nossas posições, foi tudo embora. Paulo disse: reputo tudo por estrume. Você sabe o que é que Paulo estava dizendo? Você sabe o que é estrume, né? Cocô de vaca. Ele estava dizendo: para mim tudo é cocô. Para mim o que vale agora é o que Deus tem para mim, é o que Deus é para mim. Ele estava dizendo: nada mais me interessa. Ele disse: já não vivo eu, mas Cristo vive em mim. Não me moleste, disse ele, não me moleste, porque eu trago no meu corpo as marcas do Senhor Jesus. Ele disse: as cicatrizes do chicote romano, as marcas dos cravos romanos, está em mim também, porque foi por mim que ele morreu. Olha a mudança que Deus fez na vida dele, na minha e na sua vida. Quanto você mudou. Glória a Deus. Mulher que brigava, que xingava o marido, mulher que, meu Deus, falava pelos cotovelos, passou a ser a mudinha, mudinha. Boquinha fechada. Por quê? Porque Deus disse: ganhe seu marido sem palavra. E o marido chega e estranha. E o diabo ainda usa ele para falar coisas para você, para ver se você responde, mas você não responde. Segure a palavra. Deus diz que você vai ficar calada, mulher. Teu marido vai ser ganho no silêncio. Quem vai falar é Deus no coração dele. Eita, Jesus. Hein? Quanta mulher não tem aí? Que marido diz: mas que obra é essa de Deus no coração dessa mulher? Que essa mulher brigava até com o vento dentro de casa. Agora a mulher... Hoje de manhã a pastora Jossa Neto logo cedo foi fazer exame de sangue. Mas o pastor Gabriel, quando ela chegou, eu já estava aqui no estúdio. Aí ela chegou para mim e disse: amor, me dê minha bênção. A bênção é o beijo que eu dou nela. E eu, claro, cheguei junto. Gostei os beijos no beijo da nega e dei a bênção dela. Olha que coisa linda, a mulher chegar para o marido e me dê minha bênção. A Claudete está dizendo: eu, pastor, estou calada agora. Chegar para o marido agora, me dê minha bênção, marido, que bênção. É tão bonito. Explica isso. Explica para eles. A mulher amanheceu o dia: amor, vamos orar. Me dê minha bênção. E outras palavras ela está dizendo: se você não me beijar, meu dia não está abençoado. Eita, Jesus. Então, mulher não tem que resolver as coisas no grito. Não é no grito, mesmo, é no silêncio do trabalhar do Espírito Santo. Não é na violência. Deus disse: não é por força, não é por violência. A gente acabou entrando nessa parte agora, hein, pastor? Né? É, e as irmãs estão tudo aqui: oh Deus que muda, oh Deus que trabalha. A pastora Luciana está aqui, a missionária Adriana Karine, e elas estão dizendo: meu Deus, é forte, né, gente? A gente estava falando sobre isso, pastor. A Marli está aniversariando hoje, pastora. Vai, Senhor. 59 Marli, anos, Deus abençoe, de Deus. Deus abençoe, Marli. Seu coração, amada. Receba os votos e parabéns aí da sua irmã. E a gente falando, pastor, sobre... Marisa Correia. Marisa. Deus abençoe. Falando sobre isso, né? E até a gente brincava, porque a gente contando algumas coisas. E ela dizia: não, Ângela, não acredito que você era assim, não. Que até meu esposo falava assim: vocês não têm noção quem era Ângela. A Renata colocou aqui: pastor, eles vão achar que a bênção é um dinheirinho. Mas aí a hora, é isso que eu tô dizendo, dizer, Renata, não, a bênção é... Vai o biquinho, é beijinho. Seu amor, amor. Porque quando você pedir a bênção, um beijinho, ele vai até abrir a mão mais, dar mais dinheiro, né? Amém. Eita, Jesus. Mas é verdade, queridos, é verdade, né? De onde é que eu ia dizer... De onde é que eu ia orar a Deus para dizer para o meu marido ser igual a pai? De jeito nenhum. Tô doida? Eu já digo: oh, Jesus. Pai do meu amor, Senhor. Homem que honra a sua esposa. Quem ama a sua esposa como pai. É. Ama a esposa dele. E ela está dizendo assim, irmãos, porque no passado eu era um devasso, né? Era um devasso. Quer dizer, Deus mudou minha vida a ponto de minha filha desejar que o marido seja igual a mim.
Mas no passado ela não ia pedir isso, por quê? Porque eu era um devasso, um adúltero. Você vê como Deus muda. A mudança que Deus realiza é uma mudança tão grande, irmãos, algo tão tremendo, que só nós que somos mudados é que olhamos para dentro da gente mesmo e diz assim: meu Deus, meu Jesus, como o Senhor tem poder de mudança, de transformar as pessoas. Eu vejo na igreja mulheres que eram prostitutas, que vendiam o seu corpo. Eu vejo na igreja traficantes. Nós temos um pastor que era traficante, dono de boca de fumo. Eu vejo na igreja homens que tinham uma vida completamente errada. E hoje eu vejo essas pessoas mudadas, transformadas. Falar nisso, eu quero avisar aqui que hoje à noite tem um encontro dos casais da Pão da Vida. Sim. E esse encontro vai ser aberto. Os outros encontros eram com inscrição, mas esse vai ser aberto para todos os casais que quiserem participar, né? Os líderes de casais, o irmão Romério e a irmã Mônica, resolveram fazer esse encontro aberto para vir todo casal que quiser vir. Então hoje à noite na Igreja Pão da Vida sede, na rua Felipe Camarão, ao lado da Agência dos Correios, ali na rua do aeroporto, vai ter um encontro de casais começando às 19 horas. Então venha com a sua amada para esse encontro de casal. Pastor, e só casal? Não, quem quiser vir, pode vir, é aberto, né? Às vezes você não está com a sua esposa, vê solteiro, vem aprender para quando casar saber como é que faz. Muito bem, o testemunho do azeite da irmã Adriana dos Estados Unidos. Ela tem um testemunho a contar. Conta, irmã Adriana. Amado do Call Center, aqui é a Adriana falando, e eu quero agradecer as orações da minha xará Adriana Karina. Mês passado eu liguei, me desculpa, mandei uma mensagem pedindo orações, e ela falou que ia passar meu áudio para o pastor Chico, e ela também ia estar orando juntamente com vocês. E eu venho aqui testemunhar que Deus é maravilhoso em nossas vidas. É só crer que Ele faz. Em novembro eu tinha feito uma mamografia, na minha mama esquerda tinha dado, a médica falou, uma glória mancha que ela não tinha identificado. E eu fiquei apreensiva. Ela disse, daqui a 6 meses você pode voltar, mas você pode fazer uma tomografia, só que é muito caro. Eu não sei se seu plano vai cobrir. Eu disse, a senhora me deixou com dúvidas, com medo, com receio, que não sabe se é uma mancha, se é o meu músculo que está inflamado ou se é um câncer. Vamos falar as palavras claras. Aí ela, não, você pode repetir daqui a 6 meses. Eu disse, não, quero fazer essa tomografia. Não quero nem saber quanto que é. Já para tirar esse peso da minha consciência, porque daqui a 6 meses eu vou ficar alimentando, aí vou pensar que não é um músculo inflamado, a gente começa a ter pensamento negativo, e pensamento negativo atrai coisas negativas. Então, eu mandei a mensagem para a irmã Adriana, pedindo oração. Tinha mandado também para minha irmã Ana e meu cunhado, para eles também estarem orando por mim. E fui fazer aquele exame. Só que a irmã Adriana disse, unja-se com azeite. Só, irmãos, meu azeite tem um cheirinho. E o exame pede para não passar nenhum tipo de loção, nem perfume, nem hidratante, enfim. Aí eu tomando banho, com a água do chuveiro caindo sobre o meu corpo, e eu conversando com Deus, que Ele repreendesse tudo que estava de errado naquele exame, naquela mamografia, que se fosse câncer, que caísse sobre terra, que Deus chegasse com providência na hora da tomografia. Irmãos, e para a honra e glória do Senhor, meu exame não deu nada. Glória a Deus. Glória a Deus. Deu realmente que o músculo está um pouco inflamado. Devido a ser magra, a médica pensou que fosse outra coisa, mas Deus foi maravilhoso comigo, tem sido maravilhoso comigo, e não deixou que fosse algo grave. Eu estou aqui para agradecer a todos vocês que oraram por mim, que intercederam por esse exame. E
agradecer imensamente a Pão da Vida por fazer parte da minha vida. Amém, Jesus. Vocês serem muito especiais. E mês que vem, em nome de Jesus, estamos planejando ir para o Brasil e eu quero ir aí conhecer vocês. E se tiver oportunidade, eu gostaria muito que o pastor Chico me batizasse, que eu não sou batizada nas águas. Vai ser o maior prazer, meu. Eu queria muito esse privilégio. Vai ter, em nome de Jesus. Um abraço e um beijo no coração de todos vocês e a paz do Senhor. Amém. Esse testemunho é da irmã Adriana, ela mora nos Estados Unidos. E ela disse que quer vir a Mossoró para ser batizada pelo pastor Chico. Eu farei isso com o maior carinho, o maior amor, viu? Pode ter certeza disso. Tem um testemunho aqui da oração feita no culto do lar. Testemunho da irmã Givanilda, ela mora no estado de São Paulo. Vamos ouvir. Pai do Senhor, a todos do Call Center, também o pastor Chico Chagas, a pastora Jossanete, a pastora Ângela e todos os irmãos da Pão da Vida. Aqui quem está falando é a irmã Givanilda. Estou aqui para contar um testemunho da oração do final do culto, né? A oração de cura. Glória a Deus. Só que não foi para, tipo assim, para uma cura da carne nem nada, né? Foi por minha geladeira. Pode soar até estranho, né? Mas a minha geladeira, eu saí de férias, quando eu voltei, viajei para Bahia, para casa da minha mãe. Aí quando eu voltei, minha geladeira estava assim, sem querer gelar. Tava bem fraquinho o congelador, nem tava congelando as carnes, nem nada. E aí eu orei 2 dias, a oração final do culto do lar. E apresentei minha geladeira, coloquei meu celular em posição da geladeira quando o pastor Chico Chagas estava orando. E ali eu clamei a Deus, falei: Deus, o Senhor sabe da minha condição. No momento eu não estou podendo comprar uma geladeira nova. Então, Pai, em nome de Jesus, que minha geladeira venha voltar ao normal. Porque a minha geladeira está boa, está nova. Se for para mim ter que comprar uma geladeira nova, que venha ser para minha mãe. Porque eu vim da Bahia e a geladeira dela não está muito boa, está bem velhinha. Então eu falei: Deus, dê condições para mim comprar uma geladeira nova para minha mãe. Não deixe que a minha venha ficar ruim, mas que ela venha voltar ao normal. E para a honra e a glória do Senhor, a geladeira está congelando, está gelando, tudo normal. Para a honra e a glória do Senhor. Isso pode soar para muitos que é uma bobagem, mas para mim foi uma grande vitória, uma grande coisa que fez o Senhor para mim. Obrigada, Deus abençoe. Que Amém. É Ivanildo de São Paulo. Amém, irmã Givanilda, que Deus dê condição de você dar à sua mãe essa geladeira, minha amada. Vai ser uma alegria grande pro coração dela, né? Pela mãe a gente faz tudo. Tem outro testemunho aqui da irmã Rosalba Reis, dos Estados Unidos. Ela mandou pro texto dizendo: quero agradecer a Deus por uma grande bênção alcançada. Passou um grande furacão aqui na cidade que eu moro, na Flórida, e tive problemas com as casas que eu alugo, de aluguel, que é o meu trabalho para minha sobrevivência. E no momento fiquei muito abatida, preocupada, e comecei a fazer um propósito a Deus em oração, pedindo ao Senhor que me ajudasse para poder reformar essas casas. Só que eu não tinha o dinheiro para fazer esses consertos. Então eu orei e fiz um propósito com a casa do Pai, e o Senhor enviou todos os recursos para a glória de Deus. E hoje as casas estão alugadas, reformadas e todas alugadas para a glória de Deus. Eu agradeço a Deus por essa grande bênção alcançada. E a Igreja Pão da Vida, ao pastor Chico Chagas, pastora Jossanete, pastora Ângela, todos os irmãos, aleluia, que congregam na Pão da Vida, muito obrigado. Estou enviando o meu voto, pagando o meu voto, pastor Chico. Muito obrigado, estou muito feliz, meu coração está alegre em Deus, meu Salvador. Porque ele ouviu o meu clamor, atendeu a minha oração e enviou o socorro que eu tanto precisava. Em nome de Jesus, a honra e a glória de Deus. É verdade, Rosalba. Deus abençoe cada vez mais. Hoje a pastora Jossanete saiu para fazer o exame e o pastor Chico ficou em casa. E aí a irmã ligou para mim. Eu atendi. Quando eu atendi, ela: pastor, pastor. Falei: oi, Pai do Senhor. E ela disparou a chorar. Chorando, chorando, chorando. E eu preocupado, achando que a irmã estava muito aflita.
E eu falei, o que foi, minha irmã? O que foi que aconteceu? Pelo amor de Deus, o que foi? Por que você está assim? E ela queria falar, Jesus, Jesus. Eu tenha calma para você me contar, tenha calma. Tenha calma que eu vou orar com você. Ela, não, eu quero que você ore mesmo, mas é para agradecer. Eu digo, olha, agradecer? É, pastor. Pastor, o senhor lembra que uma vez o senhor contou uma história de uma mulher que o marido dela já vivia com outra mulher, já tinha até uma filha com a outra mulher. E o senhor contou a história que naquele dia Deus mandou dizer para ela que ele ia voltar para casa naquele dia. Eu fiquei assim, é tanta coisa. Que o senhor disse a ela que fosse para casa arrumar a casa, que o marido dela ia voltar. E que ela não foi trabalhar naquela tarde, falou para a patroa dela que ia para casa arrumar a casa, que o marido dela ia voltar, e a patroa ficou rindo dela, mas disse, tá bom, você quer ir, vá. E a noite caiu, pastor, o senhor lembra? Aí eu me lembrei, foi um dia no Pocinho de Jacó, na igrejinha antiga, aquela mulher chegou lá e Deus mandou ficar olhando para ela o tempo todo, e eu olhava para aquela mulher, e Deus dizia, diga a ela que seu marido vai, o marido dela vai voltar hoje. E eu dizia, Deus. Renata Toff está dizendo, eu me lembro bem, pastor. E eu disse, Deus, é o senhor que está mandando dizer? Eu pedi confirmação, Deus me deu. Falei, você, minha irmã, Deus está dizendo para você que vá para casa, arrume sua casa, que seu marido volta hoje. Quando eu falei isso, a mulher começou a chorar. É hoje, e ela pegou mesmo. E passou na patroa dela e disse, olha, eu não vou trabalhar hoje de tarde não, que eu vou arrumar minha casa, que Deus disse que meu marido vai voltar hoje. A patroa falou, mulher, tira esse homem da cabeça, mulher, pelo amor, o homem já tem outra mulher, já tem até filho com outra mulher. Deus mandou. E ela chegou em casa e começou a arrumar a casa. E ela tinha um menino e um rapazinho. E começou a arrumar a casa e dizendo para os filhos que o pai dele ia voltar, o seu pai de vocês vai voltar hoje. Mamãe, vai voltar hoje. Deus falou lá no pocinho de Jacó, ele vai voltar hoje. E arrumando a casa, ele lavou a casa e arrumou tudo. E os meninos tudo rindo dela. E a noite chegou. E nada do homem. E a noite chegou, e chegou 6 horas, chegou 7, chegou 8, chegou 8:30. E ela começou a se entristecer. Era ela triste lá na casa dela, e eu pensando, meu Deus, se não fosse eu, meu pai. Eu falei na frente da igreja, transmitido pela internet, que o marido da mulher ia voltar. E se não voltar? Quando foi 9 horas, bateram na porta. A casa dela é aquela casa que tem, a porta tem a venezianazinha, você sabe, tem duas venezianinhas, do lado do menino dela baixou a veneziana, falou, mãe, é pai. E ele não ia na casa dela de jeito nenhum, porque a outra mulher não deixava. Ela fechou os olhos e disse, Deus, tu és fiel. Aleluia, já começou logo a chorar. E ela abriu a porta, ela mesmo foi abrir a porta, abriu a porta. Ele com as malas, duas malas. Falou, você me aceita? Ela disse, entra, a casa sempre foi sua. Ele disse para ela, daqui agora eu só saio para o cemitério. Eles estão felizes até hoje. E essa irmã chorava mesmo. Eu disse, acalma para você me contar. Ela disse, pastor, desde aquele tempo que eu dizia para Deus, Deus, eu queria ser essa mulher, faça na minha vida como o Senhor fez na vida dela. Olha que faz tempo isso, viu? Isso tem, acho que tem uns 6 para 7 anos isso. Tem mais de 6 anos. Ela disse que tinha mais de 6 anos. E eu disse a ela, a data certa eu não me lembro. Me lembro do caso. Ela disse, quando foi ontem de noite, meu marido chegou na minha casa, pastor. Pastor, ele não atendia nem meus telefonemas.
nem para mim falar dos nossos filhos ele atendia. Porque a outra mulher tinha ciúme, ela ligava para mim, pastor, e me xingava todinho, desde estar ligando para o meu marido. Quando ela dizia isso, pastor, faltava morrer. Porque eu sabia que aquele marido não era dela, era meu, ela dizia. Toda a vida que eu ligava no telefone dele, quem atendia era ela, parecia que ela estava colada nele. E a última vez ela disse: se você ficar ligando para o meu marido, eu vou levar esse caso à delegacia. E ele calado, pastor, ele era escravo daquela mulher. E eu dizia: Deus, liberte ele. E quando foi ontem, ele voltou e perguntou a mim, do jeito que aquele homem perguntou para a mulher dele, ele disse: você ainda me quer? E eu disse: esperei por isso esse tempo todo. Pode entrar, a casa é sua. E nunca deixou de ser. E fui preparar uma janta, fazer a comidinha que ele gostava. E ela ligou no telefone dele, ele disse: agora você atende e diga para ela: deixe meu marido em paz. E ela disse: eu atendi, pastor. E ela chamou o nome dele e eu disse: não é ele, sou eu. Deixe meu marido em paz. Esse marido nunca foi seu, sempre foi meu. E agora Deus me devolveu. E ela desligou da minha cara. E meu marido disse: olha, amanhã eu vou trabalhar e quero que você vá comprar um chip novo para mim, porque eu vou trocar meu número, que ela não vai me deixar em paz. E eu disse a ele: olha, se ela vier na minha casa, ela vai ter. E ele disse: ela não vem não, porque ela não sabe nem onde você mora. Pode ficar tranquila. E eu, quando foi tarde da noite, depois que a gente tinha se amado demais, ô glória, eu disse para ele: por que que você deixou ela? Ele disse: eu estava cego. Ela não amarra uma letra para você em nada. Era a cegueira espiritual a qual eu estava submetido pelo diabo. E ela disse: pastor, ore. Ore, porque ele disse que vai para a igreja amanhã comigo e eu quero que ele volte para Jesus, pastor, para completar a bênção. Eu disse: Deus é Deus de bênção completa. Ele vai voltar. Ele vai voltar para Jesus. Porque ele agora compreendeu. Pastor, eu acho que ela traiu ele. Eu digo: não queira saber disso, minha filha. O passado dele Deus sepultou. Está sepultado. Não force ele a falar o que ele não quer falar. Deixe ele à vontade. Só dê a ele o amor que você sempre deu e fique despreocupada. Porque o Deus que restitui é que garante a restituição. Esse Deus é tremendo. Amados, eu vou trazer uma palavra de Deus agora para a sua vida e para a minha vida também. E essa palavra de Deus é uma palavra que vai falar das bênçãos de Deus. Jeremias capítulo 17. Versículos 7 e 8 diz: mas bendito é o homem cuja confiança está no Senhor. E quando a Bíblia diz o homem, está falando do homem e da mulher, que para Deus não existe sexo. Bendito é o homem que confia no Senhor, cuja confiança no Senhor está. Ele será como a árvore plantada junto às águas e que estende as suas raízes para o ribeiro. Ela não temerá quando chegar o calor, porque as suas folhas estão sempre verdes. Não ficará ansiosa no ano da seca e não deixará de dar frutos. Glorificado e exaltado seja o nome do Deus poderoso que nós servimos. Essa palavra é uma palavra fiel, verdadeira. É uma palavra de Deus que nos garante a provisão, a providência, a presença, a direção de Deus nos momentos da vida, inclusive nos momentos de sequidão.
Quando a Bíblia fala momento de sequidão, nos comparando a uma árvore, a Bíblia está falando aqui, meus irmãos, daqueles momentos difíceis que nós passamos nas mais diversas áreas da vida. Às vezes na área financeira, na área familiar. A Bíblia está dizendo que quando nós passamos por essas dificuldades, se estamos com Deus, vamos continuar vencendo. Se estamos com Deus, as bênçãos de Deus vão continuar nas nossas vidas. A Bíblia está dizendo que nós temos raízes no ribeiro, raízes que descem as águas. Isso simboliza que nós temos raízes no Espírito Santo, que é simbolizado por água. Nós temos alimentação de Deus. As lutas podem vir, mas nós estamos alimentados pelo Espírito Santo. Aleluia. Nós estamos sendo dirigidos por esse Deus que nos sustenta nos momentos mais difíceis da vida e que não nos deixa sozinho em momento algum. É isso que a palavra está dizendo. É a certeza dos cuidados de Deus. E essa palavra é para dizer para você: não saia do ribeiro, não saia do Espírito, permaneça no Espírito, permaneça na presença de Deus, porque Deus tem coisas grandes e maravilhosas para realizar na sua vida, na sua família. Eu encontrei um pastor, amigo meu de muitos anos. Ele estava tão abatido e falou para mim: pastor Chico, eu queria tanto falar com o senhor. Pois não, meu irmão, o que houve que você está tão abatido? Eu vi a tristeza no seu olhar, vi a mancha negra ao redor dos seus olhos, consequência de muitas noites acordado. Ele começou a falar de dois filhos que ele tem, de dois filhos que estão dando trabalho, de dois filhos que estão fora do caminho do Senhor. E eu fiquei ouvindo ele. O senhor tem tempo para me ouvir? Eu falei: todo o tempo do mundo. Não se preocupe, pode falar à vontade aí. Levei ele para ficarmos a sós e conversamos. E ele começou a chorar. E as lágrimas corriam do seu rosto como cachoeira. E ele disse: vi a Deus a minha vida quase toda. E agora, já com essa idade, estou vendo meus filhos afastados de Deus. Além de estarem afastados de Deus, estão fazendo coisas que desagradam a mim e a Deus. Tem um filho que está cheirando cocaína. Tem um outro que se encaminhou pelo caminho da homossexualidade. Pastor, eu estou aqui arrasado. Já pensei em me matar. Pensei em deixar uma carta falando para eles que estou morrendo pelo desgosto que eles estão me dando, que estou me matando por isso, para ver se eles caem em si e se arrependem. Eu disse: meu pastor, não é a sua morte que vai salvar seus filhos. A salvação dos seus filhos está na morte de Jesus. O seu sangue não pode purificá-los. É o sangue do Cordeiro. Meu pastor, tome isso como desafio da sua vida. E comecei a falar para ele dos meus filhos, da restauração que Deus fez na minha família, do meu filho que foi preso por assalto, ficou 2 anos e meio na cadeia, de filhos meus que andava no mundo da prostituição, do adultério, da bebedeira. Comecei a contar minha história, de um filho que se confessa homossexual. Pastor, olhando nos olhos dele, eu disse: você sabe o que é que o diabo quer? É suas lágrimas de sofrimento. Mas entenda, pastor, que
que as suas lágrimas sejam para glorificar a Deus pelo que Deus vai fazer na vida dos teus filhos. Contei para ele a história do grande ateu Anthony Flew, um ateu francês conhecido no mundo inteiro por ser ateu e hoje conhecido no mundo inteiro por ter escrito o livro Deus Existe, Eu Encontrei. Ele era filho de um pastor batista e o pai dele morreu deixando ele ateu, mas Deus o salvou depois da morte do pai, porque as promessas de Deus são para mil gerações, pastor. Ainda que você morra, Deus vai tirar seus filhos do pecado. Ainda que você morra, Deus vai salvar os seus filhos, porque Deus tem compromisso e o compromisso com Deus é eterno, pastor. Quando você morrer, não extingue as promessas de Deus na sua vida. Ainda que você esteja morto, Deus honrará a sua fé, pastor. Levante a cabeça, pastor. Marche, prega a palavra. Você conhece Deus, você sabe quem Deus é. Você já está um homem de idade, talvez você pense, eu queria ver meus filhos salvos antes de morrer. Se Deus quiser, eles aceitam hoje, pastor. Deus sabe quebrar, Deus sabe de manchar vaso e fazer de novo. Mas se aprover a Deus fazer isso depois da sua morte, mesmo assim, aonde você estiver, você saberá que Deus é fiel, porque Deus é fiel, pastor. Porque Deus é fiel, nós queremos contemplar com os olhos a glória de Deus, o poder de Deus. E às vezes, Deus nos dá a satisfação, a alegria de ver com os nossos olhos o agir dele, mas outras vezes não vai ser para gerações, para cumprir a palavra dele. Eu sou fiel até mil gerações. Pastor, meu pastor, você vai estar morto, sepultado. Não vai existir mais nem seus ossos daqui a muitos anos, mas Deus continuará fiel, honrando o teu sangue, honrando o sangue das tuas veias. Porque nós somos mortais, mas Ele é imortal, é eterno e é fiel. Eu contemplei ele chorando e dizendo: Deus, tu és Deus. Pastor Samuel, o sacerdote, o juiz, o profeta, a maior autoridade da história de Israel, viu os anciões da igreja chegar para ele e dizer: escolhe para nós um rei, porque teus filhos já não andam nos teus caminhos. E Samuel foi chorar nos pés de Deus. E a resposta de Deus foi: Samuel, não fique triste, eles não estão rejeitando a você, estão rejeitando a mim. Deus estava dizendo: estão rejeitando a mim porque eles não creem que eu posso mudar tudo isso. Aí o que foi que Deus disse? Escolhe um rei para eles, agora diga para eles que esse rei vai mandar seus filhos para a guerra, o sangue deles serão derramados e ainda vai cobrar impostos de cada um deles. Meu pastor, pegue a minha vida como exemplo. O diabo tentou muitas vezes dar rasteira em mim. Falei para ele recentemente, perdi meu neto. Mas eu sei que não foi o diabo que tirou ele, foi Deus. Mas pastor, nós devemos avançar. Nunca recuar. Avançar na certeza que temos um Deus que cuida de nós. Avance, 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 avance profetizando, avance acreditando, avance dizendo: eu sei que o meu Deus tem poder, eu sei quem é o meu Deus, e eu sei que nada é impossível para Ele. Eu sei, eu creio nisso. As afrontas de Satanás,
as ciladas do diabo. Enfrente dizendo: eu conheço o meu Deus e eu sei do que ele é capaz. Eu sei quem é o meu Deus. Olhe para o cachaceiro, para o viciado em drogas, olhe para aquele da tua família que está em pecado, olhe para ele e comece a ver pelos olhos da fé uma pessoa transformada pelo poder de Deus, pelo Espírito Santo. Comece a olhar, comece a profetizar, comece a dizer: Deus vai fazer, porque ele é poderoso, ele tem poder de mudar. E quando eu olho com essa visão, eu estou olhando para mim, porque eu sei o que Deus fez na minha vida. Eu sei do que Deus me libertou. E Deus vai fazer na tua vida também. É, na tua vida, eu estou apontando para você, Deus vai fazer na tua vida. Essa pessoa que hoje você vê do jeito que está, você vai ver mudada, transformada, glorificando a Deus. Você vai olhar e dizer: Deus, tu és Deus. Tu és Deus, tu és poderoso. Deus vai fazer na tua vida. Porque hoje ainda hoje esteve aqui, o meu filho mais velho veio aqui tomar café comigo. Jomar. Vivia bebendo, cantor de seresta. E um dia Deus me usou para dizer para ele: essa é a última seresta que você participa. Ele olhou para mim e riu, disse: é a última. E eu passei lá na churrascaria que ele estava louvando. Louvando não, cantando. Estendi a mão e falei: Deus, que a palavra que saiu da minha boca o Senhor honre, porque foi o Senhor que falou. E foi a última que ele cantou. E não tinha nem voltado para Jesus ainda. Foi a última. Deus fechou todas as portas. Ei, Deus fecha a porta da cachaça, Deus fecha a porta da cocaína, do crack, Deus fecha. Deus fecha a porta da mentira, do adultério, Deus fecha. E tem mais, a porta que Deus fecha não tem quem abra. E aquele abre, ninguém fecha. Toma posse dessa palavra para a tua vida. Deus está fechando porta hoje aqui. Deus está fechando porta hoje aqui da tua vida, portas que tem que ser fechada. Fechando porta no coração de pessoas que amam o pecado. Fechando porta no coração de pessoas que estão amando quem não deve ser amado. As amantes da vida. O Senhor está fechando. Olha esse homem que voltou. Deus fechou a porta do amor que ele tinha pela amante. Deus fecha, meu irmão. Deus arregala os olhos, abre os olhos espirituais e começa a mostrar toda uma verdade que estava oculta pelo diabo. Deus começa a mostrar e dizer: esse não é o teu caminho, pega o caminho de volta. Eita Deus. Só sabe quem é Deus quem serve a Deus. Só sabe quem é Deus quem caminha com Deus. Só sabe o poder de Deus quem vive para Deus, porque os olhos estão abertos para ver a grandeza desse Deus, que tudo pode, que tudo faz, que tem o poder de fazer retroceder, que tem o poder de fazer sentar onde ele quer. Senta aqui, é aqui que você vai ficar. Aqui. E pronto, e fica onde ele bota. Agora saia. Saia. Se foi ele que colocou, saia. Se foi ele que determinou, sai não, meu irmão. Minha irmã, não sai não. Onde Deus manda ficar, minha irmã, fica. Tem que ficar, porque quem está ordenando é Deus. E essa palavra é para a sua vida. Essa palavra é para você se encher de alegria, para que esse final de semana não seja como os outros. Final de semana de tristeza, de decepção. Deus está hoje revigorando as tuas forças, renovando as promessas, para dizer para você: eu sou Deus. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Sabei que eu sou Deus. Ah, minha irmã, quando essa irmã contou para mim que a mulher ligou e o marido disse: atenda,
Agora é você que vai dizer para ela: deixe meu marido em paz. Porque ele ouvia a outra dizer. E ela atendeu e disse. Ficou calada, ela chamou ele pelo nome. Fulano, fulano, ela disse. Sou eu, fulano. Deixe meu marido em paz. Esse marido é meu, nunca foi seu. Meu Deus. Meu Deus. O nosso Deus é Deus de restituição. O inimigo pode até levar, mas vai ter que devolver. E você sabe que quando devolve, devolve melhor? Sabe por quê? Porque a pessoa aprendeu lá quem é você. Esse homem que voltou para a mulher aí, ele aprendeu lições lá. Olha o que foi que ele disse: ela não amarra uma letra para você, você ganha dela em tudo. Olha aí. Olha aí como Deus abriu os olhos dele e mostrou para ele que aquela mulher que estava com ele não ganhava da mulher dele em nada. Quando é em nada, é em nada. Em tudo a esposa era mais importante. E agora, para você se alegrar mais, eu quero fechar dizendo que eles ainda estavam na mesa, tinham terminado de jantar e estavam conversando. Quando a filha dele chegou em casa, sem saber que o pai tinha voltado, tocou a campainha, a mãe abriu, ela vinha com a filhinha dela, a neta dele, que ele nunca tinha visto, e disse: pai, você aqui, pai? E eles se abraçaram e choraram no ombro do outro, e ele abraçou a netinha e chorou muito com a netinha nos braços. E a netinha ficou, a criança, sabe como é que é? A criança é pura. A bichinha ficou sem reação, porque não tinha contato com ele. Só conhecia ele por fotografia. E ele abraçando a netinha e beijando e chorando. E a netinha ficou sem entender nada, a bichinha. Não expressou nenhuma reação de carinho. E ela disse: pai, perdoe ela, porque ela nunca teve contato com o senhor, então ela não tem esse carinho, vai ter agora, a partir de agora. E a filha diz: pai, eu estou indo embora mais cedo, porque eu quero deixar o senhor só com minha mãe, porque a saudade é grande. Vocês têm muito o que conversar. A filha dele é médica. E aproveitou, foi no carro, pegou o aparelho de pressão, tirou a pressão dele, estava altíssima. Estava em 19. Aí a filha dele tinha medicamento no carro, pegou medicamento, deu ele: toma, pai. Tirou da mãe dele, altíssima. E medicou os dois. E se não tivesse medicado, minha irmã, só Deus sabe o que poderia ter acontecido depois de uma noite de amor, né? Vamos orar. Eita Deus, Deus é bom demais, Deus é santo, Deus faz. O que eu amo em Deus, sabe o que é, irmãos? É que o diabo apronta, Deus chega e desmancha tudo assim. Acaba. Devolve o marido à lei, devolve. Devolve o marido à lei porque não é teu. Ah, entrega, é o que estou mandando, entrega. Hein? Vamos orar, Deus é grande. Esse tempo que eu tenho sido pastor, meu irmão, eu tenho visto cada coisa que eu não via antes. Quando eu era crente, frequentava igreja, mas não via essas grandezas, não. Parece que tem coisa que Deus só revela, né, Renata Toff? Imagina aí, Renata, se a filha não tivesse dado remédio para esse casal. Meu Deus, só Deus sabe o que podia ter acontecido, né? Só Deus para guardar ele, né? A saudade de anos, meu Jesus do céu. Imagine aí. Vamos orar, irmãos, pegue o seu azeite, vamos fazer a oração. Que culto abençoado, que culto maravilhoso. Glória a Deus. A porta do desemprego da vida do Fabiano vai ser fechada, vai abrir a do emprego em nome de Jesus. Eu profetizo no nome de Jesus. E para que vocês saibam que Deus abriu a porta para o Fabiano, vai ser rápido, que é para saber que o nosso Deus é o Deus do já. Tu veio aqui só para receber essa palavra, viu, Gil?
Certo, Gil? Deus abençoe. Vamos lá. Vamos orar, queridos. Vamos fazer a oração de cura. Hoje teve testemunho de cura durante a oração de cura e você vai ser curado agora para a glória do nome de Jesus. Porta da liberdade para Pedro. Abre, Jesus, essa porta. E fecha toda a porta que tem distanciado ele de ti, meu Pai. Maravilhoso Pai, Santo Deus. A Deus tu és poderoso. Deus tu és grande. Grande, tu és tão grande. Que não podemos nem sequer, Deus, imaginar o tamanho da tua grandeza. Por isso estamos aqui, eu, teus filhos e tuas filhas no Brasil e no mundo, segurando este azeite em nossas mãos e consagrando a ti, Pai. E já podemos ver pelos olhos da fé a tua santa mão estendida sobre todo este azeite, derramando o teu poder, a tua unção de cura, repreendendo todo o mal. Pai, o que nós pedimos é que todas as vezes que esse azeite for usado seja para teu nome ser glorificado. Que o Senhor realize curas, milagres e maravilhas através deste azeite. Pai, nós pedimos que o Senhor abençoe todos os dizimistas e ofertantes desta obra, todos os teus filhos e filhas que têm amor por esta obra, que ama esta obra. Abençoe os que têm votos e propósitos com ela e todos que desejam abençoá-la. Meu Deus, eu te peço, no nome de Jesus Cristo, abençoa, meu Pai. Abençoa, meu Pai. Abençoa esta oração de cura, para que todos que receberem agora ao vivo ou em outros horários e outros dias sejam curados para a glória do teu nome. Deus, eu vou ungir aqui minhas mãos e os irmãos também, onde estiverem, neste azeite que o Senhor já ungiu, Pai. E vamos fazer a imposição de mãos de cura, Pai. Porque a tua palavra diz: imporão as mãos sobre os enfermos, eles serão curados. A tua palavra diz: tudo o que pedires em meu nome eu te darei. Imporão as mãos sobre os enfermos, eles serão curados. Aqui está, Deus, minha imposição de mãos e dos irmãos e irmãs, dizendo em nome de Jesus: você que está enfermo ou tem alguém enfermo na família, receba agora a sua cura. Receba a cura, receba a cura, receba a cura. Cura de todas as enfermidades. Porque o nosso Deus é um Deus de obras completas. E Deus está curando agora dores nos pés. Essa queimação que você sente embaixo dos pés, essa dor que você sente no tornozelo, no joelho, nos quadris, na coluna, nos antebraços, nos dedos, na cabeça, a dor do coração, Deus está curando agora. O fígado, o pâncreas, os rins, o estômago, Deus está tirando toda a dor e restaurando os órgãos do seu corpo. Deus está tirando agora a depressão, a ansiedade, o mal do pânico. Deus está tirando agora também a crise financeira. Deus está abençoando a sua vida com a providência do céu. Portas de emprego serão abertas. Deus está aumentando os seus lucros da loja, o seu comércio pequeno, médio ou grande. Você que é vendedor autônomo, vendedor autônoma, Deus está melhorando as suas vendas. Deus está abençoando a sua vida, a vida da sua família. Ele é um Deus de obras completas, está abençoando o seu casamento. Deus está fechando as portas que trazem tristeza ao seu coração e abrindo as portas que vão trazer alegria à sua vida. Receba agora, em nome de Jesus, em nome de Jesus, no poder do nome do sangue do Cordeiro de Deus. Amém. Amém, Igreja Santa, Igreja abençoada de Jesus Cristo. Queridos amados, que a graça de Deus, o amor de Jesus Cristo, as maravilhas do Santo Espírito
seja com o povo de Deus hoje e sempre, amém. Olha, eu quero deixar aqui meu abraço, meu beijo no coração para as nossas ovelhinhas. Muito obrigado, viu, a todos vocês que assistiram. Quero pedir a vocês que se inscrevam no canal. Inscrevam-se aqui no canal, dê o seu like, compartilhe. Hoje tem o encontro de casais na Igreja Pão da Vida, logo mais à noite, aberta a todos os casais, aberta a todas as pessoas. Venha participar, vai ser uma bênção. Fica na paz, Deus abençoe. Beijo no coração. Obrigado, moderadoras, moderadores, muito obrigado. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus, muito obrigado. Ednei, dá um beijo no Givanildo aí por mim, viu? Diga ele que eu amo ele, ele sabe disso. Elis Regina, dá um beijo no Osmar, diga ele que eu amo ele. Adriana Karina, dá um beijo no Alex, diga ele que eu amo meu neguinho. Jane Silva, dá um beijo na Raninha, diga a Raninha que eu amo a Raninha. Ed Gilson e Andy, se abraça e beijo, diga que o pastor nos ama. Pastor Watson está conosco aqui da Igreja dos Jardins. Deus abençoe. Vanda Belasquem, dá um beijo no Vilmar, no pastor Glaubs, na pastora Lene, diga o pastor nos ama. E Jesus também. Tchau! Deus abençoe! Eita igreja linda!